Ai, ai. É então, ó. Então, salve, ó. salve, rapaziada. Seja muito bem-vindo ao Correria Podcast. Eu sou o Alexandre. E eu sou o Denis. A semana a gente tá como? Essa semana a gente tá ó, pesado. Daquele jeito, não para. Por quê? Você falou quem que você é? Eu sou o Denis, eu falei. Você falou, eu então falei. É? Eu falei quem eu sou. Ah, agora eu, agora eu tô eu na sabe, dúvida. Né? Não sei se você falou não, mesmo. Não, eu não sei também, mas, <laughs> mas nós vai tocando. Por quê? Porque hoje, no nosso episódio correria, a gente recebe o Brabo. Ele, que é ex-jogador de futebol. Tec mandou uma... Ele é técnico de futebol também. Se arrisca nos cafés por aí, os business de café. Ah, parceiro. Mas se você acha que. A vida é um beijo doce Acompanha a vida desse cara aqui Fala comigo, Cleverson. E aí? Fala aí, beleza, rapaziada do... Gostou do beijo Ai, doce? Oh, meu Deus, os caras já abre com o um beijo pra me arrebentar né? Mas é porque nós quer, nós quer saber das parada Mas eu quero saber. tá aqui envolvido E tipo... <laughs> É isso, né? Ô, <laughs> oh, que bom, Boa noite aí, galera. Aí, não mandar primeiro, Vou abrir já com os abraços, mano, né? Senão eu vou apanhar aqui. Não, né? porque Nelson, eu... Nelson meu parceiro do show ontem. Nelson, Nossa, o Nelson é, a... é brabo. O Nelson Você é brabo. Beijão, meu mão, irmão. Nelson. Mas também, né, irmão? A patroa, porra... Hum. Se Nelson é bravo, hum. você tem que conhecer É mesmo, meu Ele meteu aquele. Tem que ter mandado um áudio pra aqui, no maior carinho. Não, é. mano, não sei o que eu faço. É. Que chegou a estrala. Não, ali chegou a estrala. <laughs> Beijo aí pra todo mundo aí, o Nelson é irmão aí. Tá junto aí nesses 60 anos dele aí. No domingo quebrar tudo aí. Ele falou que devagarinho, né? Uhum. Nada, irmão, é cuecão de couro é. <laughs> E o seu dia hoje? Como foi seu dia? Foi, foi, foi paz, correria. Correria pra mim mesmo. <laughs> e sai quatro da manhã, e abre café, e vai aqui, pega coisa ali, e vai pra lá. Mano, sai, sai às quatro, chega às quatro em casa. Que oh, isso, verdadeira correria. A, a vida de jogador era mais tranquila. Não era, não. Não cara. era também? Não era, não era. Porra, cara, a vida de jogador era mais mansa mas mansa assim no sentido de se concentrava mais, mas também não correria, que é. tinha que ficar o tempo todo atendendo um, atendendo outro, vai aqui. Acho que era pior, eu achei que era pior. Era mais tenso. E era mais tenso, Responsa. aqui você é mais focado em uma coisa, uhum. naquilo que você está fazendo. A de jogador não, tinha muitas várias coisas para fazer. Não uhum. tinha só o negócio do campo, uhum. não tinha somente treinar e vai para casa, não. Tinha outros compromissos, uhum. né, né? E hoje a imagem, né? Se naquela época já era Bastante pesado hoje então uhum. pf, jogador não tem vida Não é, para, não né entendi. não dorme, não, não faz nada o qualquer, cara... qualquer resposta que a pessoa dá ali é, né? Ele tá o tempo todo Corre aqui, vai ali, vai aqui, vai ali Eu vou abrir diferente, vou fazer ah. diferente Vou fazer diferente. Eu queria primeiro presentear vocês. É nada. Ah, que Cê isso. Você tá de cara. brincadeira. Meu povo, a, a gente, gente... chegou despreparado. Que? Cara, eu até a mesma. É nada. Tô... <laughs> Nós vai fazer um quadro de saída. Cara, cara. Eu posso você falar, falar uma coisa pra você? Mano. Eu, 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 eu sou que nem o Nelson, tá? Eu choro. Né? Nossa. Mas, cara, essa camisa aqui foi o meu primeiro jogo com, com o Botafogo em 2002. E. Quanto o Santos de Robinho, Diego, aquela molecada começando, Elano, Mano, aquele time do Santos que foi campeão em 2002. Que top. Tomamos um passeio. É. <laughs> foi dois a um jogo, é. mas. Até o Leão perguntou: pô. Cara, vocês foram bem demais. Esses moleques estão voando é. no treino. Mas foi o primeiro jogo do Botafogo, Botafogo e Santos na Vila. Vila lotada, Caramba, foi a estreia. E, e o que, e... que representa tá essa até... camisa pra você? Mano, é, tá cheirinho aí, é. Eu nunca lavei, mano. Pra bota no mural, dar uma lavada antes, mas aqui, pô, cara, de todo meu coração, um presente pra vocês, é, aí, Muito obrigado. O que que aí. representa essa camisa pra vocês, cara? Você, sabe cara, que, essa camisa representa muita coisa, porque o Botafogo o, Botafogo. o Botafogo abriu as portas pra mim quando eu saí da Bahia, né? Eu saí da Bahia com 15 anos, eu fui pra Marechal Hermes fazer um treino no Botafogo. E coincidiu na época, em 1995. De eu acabar é, aceitando a proposta do Flamengo, que era meu time de Caramba. coração, né? E tive a sorte também de ter os mesmos empresários do Ronaldo Fenômeno, né? Que era o Reinaldo Pito e o Alexandre Martins. Então eu, eu dei muita sorte dentro do futebol, muita sorte. Então você mesmo. começou cedo no futebol. sei cedo. Assim, carreira de jogador de futebol começa aos 15 anos, uhum. né? Tem muita gente aí uhum. que bota a criança na escolinha, não sei o quê, tal, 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 mas. Carreira, carreira mesmo de jogador de futebol. Agora você vê o Hendrick aí do Palmeiras, o moleque centroavante. Acabou de assinar contrato com 15 anos de idade, fazendo 16 anos de idade. Mas é, é, é começa cedo, né? Começa cedo. 15 anos de idade, você já deixa pai e mãe, já começa a ralar, já bem é. bastante cedo. E minha história não é diferente de nenhuma história de, de jogadores brasileiros, né? Acho que da sua maioria começa humilde, pobre, né? É. E vai crescendo. E a minha não foi diferente. Eu saio de um subúrbio de Salvador chamado Piripiri. Piripiri. Uhum. Vocês sabem onde uhum. é Piripiri. O <laughs> cara não viu de <me> <laughs> Eu vi de Piripiri. Piripiri <laughs> -Piri tem muita gente boa. O Vampeta tá veio ali de plataforma, uhum. mesmo ele falando que é de Nazaré, das uhum. farinhas, aquelas coisas todas ali. Mas Ozeias, Neridal, Edilson. A galera que vem do subúrbio, né? Uhum. Sofrido e, e, e consegue. Almejar alguma coisa e pra mim não foi diferente, né? Vindo numa família de 12, né? Uma família Caraca, bem humilde, onde não tinha cama, não tinha geladeira, não tinha nada, né? E um dia eu virei pra minha mãe e falei, eu oh, vou sair daqui. Doze irmãos, alguém tem que vingar. Né? Alguém vai ter que. Vai ter que vingar. E saí de casa com 12 anos, fui morar na. Fui morar no Bahia. Uhum. Na sede do Bahia, na boca do Rio. E fui me aventurar e nunca mais voltei. Dois. Doze... Sei dos seus irmãos você era o único que foi pro futebol eu tinha um irmão chamado Gerson que uhum. tentou também a BB são um os times assim tradicionais Bahia Vitória uhum. Bahia BB mas ele não chegou a ser profissional uhum. então meu irmão eu era eu era o sonho do meu irmão e meu irmão era o meu sonho uhum. porque meu irmão é, tem livros de poesia meu irmão? meu irmão fez muito teatro né meu irmão Teve uma carreira legal de, uhum. de, de, de ator, e, é e teve alguns filmes, algumas uhum. coisas assim. Então, eu vejo o Nelson, meu irmão, uhum. sabe? E é uma coisa assim gostosa, assim, a minha amizade com o Nelson de 15 anos já. É... Tudo que eu queria ser, que eu sou muito palhaço, né? Mas mesmo nas concentrações, eu era o cara, né? Da palhaçada, imitava todo mundo, né? Companheiro, do tô querendo que tá todo mundo aqui. Ah! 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 tô voltando ainda. Né? É. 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 Já, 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 já tô aí. Bacão de couro, mano! Mano, <laughs> mano! mano, que da hora. Você passou pelo São Paulo também, não passou? Passei, cara. Minha carreira foi uma carreira bem gostosa, né? Porque eu comecei no Bahia fui pro Rio de Janeiro, né? Uh, pra para base do Flamengo, praticamente peguei essa galera toda aí, Juan, Aloísio. Cheguei naquela época da badalação do Flamengo, é de mundo, Sávio, Romário. E, pô, já já e... de assistir a Copa uhum. em 94, cara. Tendo Romário, Bebeto, aqueles caras tudo. E chego no Rio quando todo mundo, mano, ah, para é mim, foi... né? você Palme você você é para frentão, né? bagunceiro essas coisas. Esses caras dessa época era bagunceiro também? há muito muito, muito, Good. muito, cara. Viver com aqueles caras ali, com o Inanil. Era uma bagunça, com um Cara, com o Mancuso, o Argentino, é, Gilberto, Lateral Esquerdo. Puta, cara, Gamarra, esses caras, os caras, além de bagunceiro, eram sensacionais. Não tinha. Os caras falam que o Romário é perna. Romário é perna é porque mesmo. ele se faz perna, mas quem conhece mesmo ele no dia a dia. Irmão. Irmão, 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 irmão mesmo. E eu tenho muita história né? engraçada com o Romário uhum. Porque eu me meti Namorei a prima dele é né? uh... <laughs> E aí Romário <laughs> E aí Romário oscilada, cara. Cheguei de manhã pra treinar E o Joel falou assim Tem peixe Entrando na água E <laughs> <laughs> o Joel Santana já deu o canal Romário Ó oh. Mas, de olho você, você. <laughs> então dá pra criar uma amizade com o pessoal cria, de lá? Pô, dá pra cria, tipo, falar assim, não, porra? Tem, assim... Não, não tem, acho que quem vê de fora assim se espanta um pouco. vê é. o Nelson, o Romário, os caras de fora assim, se espanta um pouco. Gente, como a gente, irmão. Uhum. Não tem não tem nada de diferente. Tem um ou outro assim, meio perna. Uhum. mapa imprensa, Sim. mapa torcedor às vezes. Os caras às vezes tem que dar um abo de perna, né? Até porque isso vende. Sim. Entendeu? É. A imagem vende. Hoje é imagem. O uhum. cara hoje ser Neymar. Porra, imagem do Neymar vende de qualquer lugar, ah, mano, se eu... botar vende, entendeu? Mas hoje em dia é muito mais, os caras hoje tá bem, acho que ainda tá mais um pouco complicado, ainda pela, tá muito sensível, né, na real Ah, né é Na época vocês tinham mídia, mas a mídia de hoje parece que está mais ácida, assim, é mais... Eu, eu você tocou um assunto bem bacana, quando que a internet bobou? 2010? Nada. Vamos, vai? vamos. 2014, vamos. sei Nada. lá. Nada, 2007. 2007? Foi quando a internet começou a bombar. Então a gente dessa geração pra baixo não tinha muita internet. Uh -huh. Não tinha muito acesso. Era Orkut. É, pode é, crer. Tá ligado? Era o Orkut. Era o que aparecia no UOL, né? No UOL, uhum. tá ligado? Então a gente não tinha muito acesso. Porque uhum. fica muito que essa geração pra trás, né? Que tinha muito acesso a muita coisa, né? Não tinha, uhum. tá ligado? As coisas vão aparecendo agora, sim, mas se sim. você for mesmo pesquisar mesmo, 2007 foi o Cara, 2007 foi o um boom da internet, tá ligado? Porque não existia. Então, tem muita coisa para trás de 2000 para trás pra vocês acharem, é um Deus nos acuda, tá ligado? É só nos arquivos mesmo, escondido. É só nos arquivos e, mesmo. Em 2007 foi foi quando você jogou pela última vez assim no Brasil. No Brasil o tal do beijo do juiz. Eu quero saber da vida. Vocês sabia que você ia sair que fora e mandou a Não, cara, que eu nunca. <laughs> cara, eu vou falar uma coisa pra vocês. O programa que queria pagar mais caro pra eu ir foi uhum. o Milton Nelson ofereceu 10 mil uhum. reais pra eu ir na época. Uhum. Eu não fui em nenhum programa. Esse é o primeiro programa Olha que eu tô aí. falando do beijo. Que satisfação! É, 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 que da hora! <laughs> Valoriza, hein? Valoriza, Valoriza, Valoriza pô. Hein? Mas eu, É porque na época eu ainda tava jogando, não queria é. ser chacota. O é. cara não te chamou antes, quando você fez coisa boa. É. Fez gol no Maracanã, em semifinal. O cara vai te chamar porque tu deu um beijo no juiz, aí é sacanagem. É, mas, mano, aí eu, eu também não fui. Mas qual que foi da, da, da pegada? Por que não Mano, beijo? foi assim. Foi uma coisa tão. Foi uma falta que você mano, fez. Foi uma coisa tão natural minha, mano. Eu, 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 eu cresci na igreja, né? Hum. E pra mim não tem essa, essa excepção de igreja. Uhum. Fui católico, fui evangélico. Uhum. Pra mim é tudo igual. Pra uhum. mim não muda em nada. Eu acho que a igreja é eu e você. É. Somos nós. Sim. Entendeu? Então, na minha concepção é assim. Um, então, cara, era tão normal dentro da igreja, né, na Missão Mundial Graça e Paz em São Paulo, dar um beijo no juiz ou dar um beijo no irmão, cumprimentava com um beijo. Uhum. Então, para mim, ele deu uma falta no juízo, né, na final, porra, final. Você tem 100 mil pessoas dentro do Maracanã, que antigamente era 100 mil pessoas, já não é mais, que diminuiu, né, uhum. mas na final de 2007 a gente tava com 100 mil pessoas dentro do Maracanã. Era final? Era final, era, era final do... do, do, do... Uhum. Era a final do, da Taça Rio. Uhum. Porque o Campeonato do Rio é uma bagunça do caralho, né? Aqui pra gente. Mas tem Taça Rio, tem Taça é. barra e final de Carioca. É. Tem três títulos <laughs> dentro de uma competição. É. O pessoal brasileiro tem três títulos dentro da competição. Porra, só o Campeonato Carioca, meu, cara. Então era a final da Taça Rio, entendeu? E nós chegamos nas duas finais. Chegamos nas duas finais com Cabo Friense. Mas só que quando a gente fala de Cabo Friense, só uhum. tinha cara de nome, Sim. Assim, trazer a memória de vocês, talvez vocês são mais novos, mas tinha Sorato, porra. Tinha Marcão Nossa, do Fluminense, cara. tá ligado? Nosso time era um time pesado, uhum. entendeu? Nosso time era um time que Que tinha cancha, entendeu? O nosso goleiro era do Cruzeiro, o Gatti, entendeu? Então, nosso time era pesado. Então batemos todos grandes. Uhum. Perdemos um jogo pros grandes, que uhum. foram o Botafogo uhum. na final. Por 3 a 1 A primeira final, 2 a 2 empatamos, estamos uhum. ganhando o jogo. O Botafogo empatou o jogo no finalzinho. Isso porque eu dei uma cabeçada, o goleiro salvou no cantinho assim, era passou ser uns três. Uhum. A gente deitou no primeiro jogo. E no segundo jogo é típico, perdemos de 3x1, Dodô deitou, deitou. Dodô ah, joga demais, meu é. Deus do céu. E eu joguei com o Dodô no São Paulo. Caramba! Então, assim, e o beijo foi isso. O, o Joelso passou por mim, encostou, mas não foi falta. E ele deu a falta. O Biracida Márcio virou meu amigo, né? Então, até hoje ele me liga que o filho dele vem pra cá jogar e tudo mais, virou um amigo e eu falei eu viro assim você tá louco e tem a tradução botar a música da Marisa Monte Nossa. Eu, eu, os caras <laughs> os, os caras zoaram. Os cara zoa. caralho é todo final de ano tem a restro, ah. retrospectiva <laughs> né, do, do Globo Esporte tem a porra mano. do bo beijo no juiz caralho, é então virou assim um louco tá é, ligado assim Pô, de ter telefonema de Marisa Monte. Eu nunca imaginei Marisa Monte me ligar, mano. Ah, vamos fazer uma parada. Eu falei, que parada. parada. Você quer que, que eu te beije também? Sabe? Assim, não, tem que fazer um negócio. Botou a música. Uhum. E o, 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 o repórter do, do, da Globo, ele, ele, porra, era o cara, né? Ele uhum. pegava coisas assim que ninguém Que ninguém pegava, né? Eu esqueci até o nome dele agora. Mas era o cara para pegar essas coisas atrás do Gu, pegar as ceninhas que ninguém pega. Ele vivia disso, né? E, putz Aí terminou o jogo, pô, o Botafogo comemorando o título Você vai esperar o quê? Uhum. No dia seguinte a repercussão vai ser o, o título do Botafogo Sim. Não foi, não. cara Foi o um beijo no juiz <laughs> o beijo do Olha que doideira, cara Se eu soubesse que essa porra dava fama, eu ia beijar ah. Ia beijar o deles às vezes eu ia beijar Mas... o, deles, Mas... eu beijava o Alex bambuco, Mas você, não sabe, você não, nunca imaginou Que você ia receber um não, vermelho porra. Cara, ele tirou o vermelho ele só não deu o vermelho porque eu segurei ele ah. O Marcão O Marcão segurou ele Por um beijo ele ia me dar um vermelho eu Ia ficar mais marcado ainda, eu ia virar mais história ainda Então ele tirou a mão do bolso De trás E botou a mão no bolso da frente e tirou o amarelo Que ele ia dar vermelho ele ia me expulsar por causa de um beijo. Ele ficou bravo? Você sentiu vai. que ele ficou, bravo, ele ficou bravo? Ele ficou tipo, eu não, cara, o que, que, que aconteceu? Que ele falou que eu desrespeitei ele, é, esse... tá uhum. ligado? Que você não pode tocar no juiz, não pode tocar uhum. na fada, cara. na fada, mano. Mas eu não desrespeitei ele em momento algum aqui. Só falar pra ele, não foi falta. Você uhum. deu uma falta, você vai ver amanhã na televisão, que não tinha vá, né? Uhum. Hoje tem o um vá, porra. Ah, pode ser que não foi, né? Mas não tinha vá, mas eu falei, amanhã você vai ver na TV que não foi, entendeu? e aí quando, eu tô, quando tá o Botafogo memorando, a galera entrando dentro do estádio eu tô saindo porra, o que acontece? que era caralhada de repórter em cima de mim, eu falei, não, tem alguma coisa errada <laughs> cara a matéria do dia seguinte foi eu falando sobre o beijo é, o Cuca falando sobre o beijo e o Valdemar, lembra, o treinador falando do beijo o Marcão falando do beijo e o título, porra, do título do <laughs> <com> Botafogo <laughs> Cara, eu fui dormir, não sabia da repercussão. É. Meu telefone tinha ligação da. Eu, eu, ó, diante de Deus, pelo meu, meus filho Alemanha, Holanda, Espanha, eu dei uma entrevista Caraca, pra Espanha, porque eu tinha ido pro Yus do Barcelona na é. época, que o Ronaldo tava, né? E fui com dois jogadores: o Testinha, né? Um é. moleque que era do Rio, e o outro moleque chamado Marcelo, meu parceiro, deve estar até assistindo a gente no Rio é. agora. Que é gente boa pra caralho, Marcelo. Um Salve, atacante. Marcelo. Então nós fomos fazer teste no Barcelona de Xavi, uhum. de Iniesta, que não era nem profissional, a gente chegou no U.S. com esses caras, uhum. entendeu? Olha só que doideira como é a vida. Caramba, e viraram cara. o Iniesta, viraram uhum. o Xavi, a gente tem foto Sim. com os caras, é. tem tudo, tá ligado? E cara, e acabamos não passando no teste, mas eu fui um cara assim, abençoado pra caralho, sabe? É, Saí do Flamengo, né? fui pra Holanda, pro PSV, por causa do Ronaldo. Uhum. Todos esses times que eu fui, foi por causa do Ronaldo, né? Por causa do fenômeno. E até porque meu empresário era no mesmo de, de, do que ele. Então eu tive a oportunidade de pro PSV, fui pro Barcelona por causa dele também. E são experiências aqui sem que ninguém, ninguém paga. Porque eu vejo muita gente, às vezes, frustrada, tá ligado? Porque não deu certo. Cara, mas só de você ter ido lá, cara, já Nossa. já é brilhante. Sim. Muita gente, às vezes, me cobra. Mas, pô, tu ficou três anos no professor São Paulo não jogou. Tu ficou dois anos no Flamengo não jogou. Uhum. Porra, cara. Só de estar tá lá é diferente, mano. Só de tá estar lá. Eu viu, sabe? O Falcão esse dia falando de que ele foi pro foi pro São Paulo também, o Falcão do futsal, É, pô, é. jogamos junto. Pô. É, então aí ele falou, junto, é, junto, é, ele, ele tá falou, pô, cara, a, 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 ele, ele eu faria tudo de novo, a experiência foi muito boa estar Foi muito de estar boa, com a galera lá. pô. Só aconteceu com o Falcão quando ele chegou no São Paulo, e ele deve, pô, isso, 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 vai chegar nele, uhum. entendeu? Ele vai vai confirmar essas coisas aqui que a gente tá falando. Não deu certo no São Paulo na taça em 98. O São Paulo emprestou metade dos jogadores 78, né? Que nasceram em 78, sou de 78. Uhum. E 77 para jogar no São Roque. Uhum. Vocês são de São Paulo, alguém é de, de São Paulo? São Paulo. Uhum. Vamos para São Roque, jogar tá São Paulo no São Roque. Uhum. O time do São Paulo não classificou e que tinha Fabio Aurelio, Fabiano, Sim. Denilson. Porra, uma galera. Não classificou e o São Roque classificou. Saímos pro Fluminense. Que da hora. Uma loucura, cara, assim. Então, são coisas da vida, uhum. tá ligado? São muito coisas da vida, entendeu? E empregamos o Milton Cruz, né? Que o Milton Cruz até hoje é auxiliar técnico de São Paulo. Uhum. Quase 30 anos de auxiliar técnico. Nessa época, o Milton Cruz, né? Que a gente chama ele Milton X. <risos> <risos> que ele foi um ídolo <laughs> de São Paulo indiscutível. Uhum. Mas ele tava para ser mandado embora. Uhum. Praticamente, nós, aí né? o Marco Aurélio, lateral-direito, que depois foi o Roger Santos, que é melhor amigo do. Do, do Denilson, uhum. né? E. Porra, o time que tava em São Roque, praticamente, foram os caras tudo que vingaram depois dentro do futebol também, né? Que apareceram aí depois e surgiram também pro futebol, né? Muita gente de nome, né? Então, porra, o time do São Roque até hoje, você vai em São Roque, tem uhum. foto nossa lá. Claro. Cara, primeiro time que do São Roque que apareceu no Globo Esporte e tudo Sim. mais. Então. Pra mim, são experiências que foram bacanas, valeram muito uhum. a pena, sabe? Desses times que eu passei, a experiência foi tremenda. E o Falcão era a nossa estrela. Sei. Só fazia palhaçada, cara. Uhum. Só fazia palhaçada. Até hoje eu lembro das brincadeiras do Falcão, cara. Ele ficava com aquelas brincadeiras: Ah, eu sou pera, mas o Lima é Duarte. Ah! <laughs> sabe? O Falcão tinha umas brincadeiras assim, cara, que não existe, cara. Ele me vê, a gente. Pô, a gente ri muito porque. Eu e ele era mu... A gente era muito ruim dentro, e o Falcão, era... a, gente... a gente era assim. Uhum. E, cara, eu dei muita sorte no futebol porque, sei lá, cara, onde eu vou, os caras falam assim, pô, mas você não divulga, você não quer aparecer. Não tinha isso pra gente na época, né, cara? A gente se encontra, eu, pô. Eu morava cara... com o Edmilson, pô. Penta. Cara... Mano, campeão, só tá figura, né? Eu morava com o Edmilson, eu dividia casa e em... no Ibirapuera com o Edmilson. Cara, que loucura. Não, né? que e penta trabalho. campeão mundial, sabe? Meu irmão. E, cara, às vezes eu sinto vontade de ir pro Brasil, mas é. só que, como é que chama? A vida aqui é diferente, uhum. né? É. Como que... Essa correria, mais é diferente. Co como que foi para você vir para cá? Qual que foi a, a cara, proposta? Cara, eu tive a proposta. Eu... Terminou o negócio do beijo lá, uhum. aquela loucura toda. Eu tinha a proposta da China. Uhum. Fui primeiro pro Shenzhen da China. Nossa. Jogou? Cara, tudo assinado papel assinado, tudo para jogar, pronto. É um amigo meu, Felipe. Loirinho, que eu chamava ele de Brad Pitt, né? Que jogou comigo, e, engraçado. Jogamos junto no Flamengo, no São Paulo, na Cabo Friense. E o Brad me liga, fala assim: Porra, vamos pra Austrália. Eu falei: pá Austrália? Tu fala chinês, caralho? Tu <laughs> vai querer fazer o quê na China, porra? Vamos lá, porra, vamos pra Austrália. Eu falei: Puta, pra Austrália? Falar inglês, porra, vai ser o um boom e tal, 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 tal. Mano, Aí eu viro pro cara que tinha levado pra gente, que era um chinês que falava português lá, que tem um país lá na China que fala <laughs> português. Viro pro cara e falou, não quero ficar. Cara, esse cara foi no aeroporto, ele me pegava pela camisa aqui, ó. Mas só que eu não sabia da história uhum. a fundo. O cara tinha levado quase 250 mil dólares, mano. Nossa. E ele mentindo pra mim, dizendo que, não, que do, dos 10 mil eu tirei sete, tô te dando três, assim umas histórias Caraca, e a China tava começando, véio. tá ligado? Não era essa China da agora, não, né? Morra. Que ant... antigamente antes de você jogar na China você tinha que fazer o teste, uhum. ainda tinha mais, não sei se vocês ouviram falar nisso, você tinha um teste de dar quatro voltas em menos de Eita. sete minutos para poder assinar contrato. Caraca, não. Cara, assim, você vê como o um mundo é outro, né? Uhum. Mas se assim, o jogador da antiga, sabe do que eu tô falando. Sim. Você não assinava contrato. Tantos jogadores foram lá e... Tipo, Rogério, zagueiro de São Paulo. Uhum. Não passou. Só porque não passou no teste. As quatro voltas. Caraca, mesmo. Não passou nas quatro voltas. Caraca. Isso era a China antigamente. Uhum. Hoje, é, hoje é essa China. Paga milhões. O é, cara não quer sair é, de jeito nenhum. É. Oscar agora teve uma proposta do Flamengo. Não quer voltar porque o cara é o. Ninguém sabe disso, que é o um jogador bem mais pago do mundo, mais do que Neymar, mais, mais do que todo mundo. O Oscar. Não achei, Olha que doideira. Mano, que Caraca, loucura. Que mudou mudou, mudou, mudou muito, muita né? coisa. Mudou muita coisa. Né? O, né? futebol, o né? futebol mudou, cara. Hoje é, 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 os caras fazem dinheiro como se fosse. Ah, os caras estão perguntando como é que o Barcelona comprou <laughs> Lewandowski, hum. comprou Rafinha, agora o brasileiro. Como? Se eles estavam quebrados sem dinheiro. Pois é. futebol, Mas é daí, daí aí, você, você aceitou essa parada e tipo, aí fui foi? tudo. Larguei tudo, fiz. Você já estava pô... na China, então? Já era? tava, deu uma aumento. você veio com mais. eram um em quatro, não era? Você mas. Foi eu, Daniel, é... o Brad, uhum. o Brad, Felipe uhum. e George, que uhum. também jogou com a gente na base do Flamengo. Uhum. Então chegou nós quatro, né? os quatro primeiros brasileiros. E aí o, o Cássio veio pro Adelaide, que também jogou com a gente no Flamengo, uhum. lateral esquerdo. Então nós fomos os cinco primeiros brasileiros na Liga Australiana. E era o primeiro ano da Liga. Cheguei no primeiro ano, no ano da liga Quando australiana. Quando lançou a liga? Eles fizeram uma liga um ano anterior que não pegou, não deu certo. Aí como já existia J League, C League que é, Core... é a é Coreia, uhum. Aí eles inventaram a A League. Foi uhum. o primeiro ano do A League, 2007. Uhum. Cara, que doideira Time né? fortes, cara. Cara, vou falar uma coisa para você. Vocês daí também. A liga australiana é muito fraca. É, cara. é muito fraca, mas muito fraca mesmo. E assim, em 10 anos que se passaram, que uhum. eles falaram que ia ter evolução, não consigo Nada. ver evolução, evolução nenhuma, sabe? É triste, uhum. tá ligado? Mas eu tinha antigamente jogador especial que vinha uhum. para aqui para ganhar um milhão, uhum. né? Hoje já não tem mais, uhum. né? Eles têm um teto salarial como tem no rugby, uhum. né? Mas, cara, foi a melhor coisa que eu fiz. Encontrei minha esposa. Sim. Minha filha só faço filha mulher. Vou ter um legado. Vou Mas já comprou um o 3 8 ah, É legal. Se ah, chegar mano, perto, mano. Vai, vai tomar. Se chegar, vai tomar. Hoje né? mesmo, nós fomos um jantar hoje à noite. Minha filha gosta de, dos asiáticos, né? Aí tinha um De graça, minha filha é de 12. Eu falei, mano. Abra o olho. Já, e como foi o tratamento que você recebeu a hora que você chegou aqui, tipo pelo pessoal tal? Falou, pô, eu dei a sorte de jogar no time da jogar no time da Nova Zelândia na Liga Australiana, uhum. que ainda existe até hoje que é o Wellington Fênix, né? O neozelandês é muito mais amigo, né? Como diria o bom australiano, Sim, friendly, eles né? Eles são, mesmo. eles são muito mais amigos, né? Aqui porra, tu já falava inglês? Não chegou? Não, nada arranhava <laughs> dos quatro. Eu que arranhava, Olha aí. nossa eu que arranhava, mas era o um basicaço. Uhum. Me dá um ovo aí para comer. Eu vi ontem vocês falando com o Léo a respeito, uhum. oh, do... nem foi com o Léo, com o David uhum. para imitar o brasileiro. Sei, sei. Era eu, mano, é. me dá um ovo de comida é, pra comer. Um, aquela... Uhum. aquela coisa bem basicona, uhum. tá ligado. Eu adoro quando o brasileiro fala more or, é, more, or <risos> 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 more or less. More or less. More or less. <laughs> A palavra é de Deus, é, é. Mas, Realmente, acho que eu usei. É, eu, sou, sou, eu cheguei não, né, na, es né? na escola, eu falei alguma coisa maior. você falou, não, não é assim, isso aí isso é outra coisa. Eu, Porra, sou, sou. Sou, sou, Nunca mais, velho. More or less é o time. É, mas é umas coisas assim, umas paradas que você vai só se tocando depois, tá é. ligado? Mas assim, eu tive muita sorte, que na Nova Zelândia, os caras te abraçam. Não tem esse negócio. Eu tenho filhos aqui, hum. então eu posso falar por experiência. Minhas filhas querem ver as amiguinhas, tem que bucar com duas semanas de antecedência. É. Na Nova Zelândia, você vai lá e bate na porta vai entrar, que nem no Brasil. Brasil né? Entendeu? Você jogou então no Wellington, Wellington Phoenix? É, o que o Wellington faz é: eles vêm para cá, ficam duas, três semanas, jogam três jogos, voltam o Wellington, jogam dois jogos. Mas, então aí já na Liga já há 10 anos Sim. fazendo e quanto isso. tempo que você jogou para eles? Fiquei uma temporada, cara. Ah, tá. Né? Fiquei uma temporada, voltei, fui embora e pro Brasil, joguei no América do Rio, o campeonato carioca pelo América do Rio. E aí minha mulher falou assim: não, vamos embora. Aí vim para aqui, pro Brisbane Roll. Que Nossa. ninguém sabe disso. Cheguei hum. no Brisbane Roll com o Farina, né? Que era o treinador na época do Brisbane Roll em 2008. Hum. E aí ele foi pego com um Drink Drive. Não, Pô, mas... Ele foi banido de Queensland, de treinar Queensland. Né? É Os disso, boleiros né? aí, todo mundo sabe disso. Porque aqui é sério, né? Foi, não era a primeira vez dele que ele tava dirigindo, é. bebendo, né? E aí baniram ele, contrato todo pronto. E na época tinha o Henrique, tinha o, o, o Reinaldo, né? Uhum. O outro centroavante também. Hoje somos amigos, o, o Henrique continua aqui, o uhum. Reinaldo voltou, voltou pro Brasil. Mas... E acabou, mas eu sou amigo dos caras tudo, daquela época que foi campeão lá, o Macai. Essa galera inteira aí foi. Era safra. A safra que foi campeão mesmo do Brisbane Roll por dois anos consecutivos. Uhum. Foi a galera tudo que treinava com a gente e tudo mais. E na época. E assim, quando a gente está falando de futebol, os caras queriam me dar 800 conto em uma casa. Como assim? Porque a realidade da Austrália é outra. Todo uhum. mundo pensa que os caras estão vendo aqui ganhar ganham milhões de dinheiro. Não, não. é, o futebol pro, aqui não é isso. Esporte, o, não, não, o esporte não é mal pago. O futebol, o soccer, ele é. É mal pago. O futebol é mal, mal, mal pago, pago, né? né? Eu, o futebol aqui é muito mal pago, mas muito mal pago. O pessoal mesmo. disse que, tipo, é o sexto esporte. É, é o sexto ou é cara... sétimo. Os caras Cague. não estão nem aí, cagueando. Cagueando. O primeiro é o cricket? Não, não, não. o rugby vai o ser rugby sempre vai ser o primeiro. primeiro. Vai ser sempre o primeiro, em todos os níveis. Uhum. Porque tem o rugby league, né? E tem um, o, o. E tem um outro tipo de rugby, uhum. né? Que é o que tem o. Um, que é o que tem o um da Raca lá da Nova Zelândia. Ah, sim, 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 Então são um rugby diferente, uhum. tá ligado? Esses daí que você chega, um, dá porrada, todo sim, mundo sim. cai junto em é um outro, esse aí não, você passa a bola pra trás, o league você passa a bola pra trás. Uhum. Então tem dois tipos de rugby, então eles são cabeça, né, uhum. aí vem um cricket, depois do cricket vem o um AFL, que é aqueles que pula, Sim, bota o ovo pode na crer. cara do cara, ah, os <laughs> caras tá tudo sem cueca, <laughs> futebol é. chupando ah, o <laughs> entendeu? Então é, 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 aí vem, vem ainda vem o futebol das meninas, que uhum. tá na frente dos ah, caras, pode crer. Né? que a Austrália é terceira ou quarto potência do mundo no futebol feminino, né? E ainda yeah, tem mas... a porra do netball, ainda que ainda ganha o. Netball. A gente pede, pede pro netball, Netball mano. é uma parada que eu vou te falar. Eu tentei <laughs> olhar e enxergar um ali, Uma emoção é na adrenal, parada, é netball, sabe? Eu sempre... Sei Fala lá. Fala mal, não, pô Não, porra. não nem eu tô, tô falando não, mal. mal. Eu só tô tentando achar o um ponto, assim. então minha mulher. E, e assim, a gente. O futebol pede pro netball, mano. Mano. Tá, em relação ao futebol. cara sai do Brasil, que futebol é futebol, depois tem futebol, futebol. É, Aí depois é, sei lá, vem o vôlei, talvez. Vôlei? A gente pode até tá estar desvalorizando os 800 contos por semana que os caras pagavam, né? Não, mas época, é futebol, não, não existe. Mas só que se você for pegar a realidade do Brasil, os caras estariam ganhando aqui 3.200 dólares por mês. É. Nós estamos falando, você sabe quantos jogadores no Brasil ganham 3.200 dólares por mês? do Brasil 10% ganha é, não, bem, não é, não. 90% ganha mal. É que a gente não entende, às vezes, também da realidade é. do futebol no Brasil. Uhum. Tá ligado? O Brasil paga muito mal, porra. Brasil, para os jogadores de time pequeno, é, é, é. menor, aí só vê a realidade da Série A, Sim, né? Verdade. Que é de 30 mil para cima, uhum. todo mundo ganha de 30 mil pra cima. Mas 800 por, por, por semana era do, da Série A aqui também, tipo. É, 800 tá por semana. O cara tirava 3.200 por mês. Aí foi melhorando. O cara passou a ganhando 10 mil dólares por mês. O cara passou a ganhar 20 mil, 30 mil dólares. Mas, porra, Mas, pra é. realidade do futebol, isso é nada. Mas, entendeu? Em relação a isso também, o pessoal. No Brasil, eles jogam por amor, né? Também, tipo... Gosta. Aqui você acha que sente tipo, um amor pelo não, futebol? Não tem, Ou é, isso, é, cara, é só profissional? Trabalho, o tempo todo. É, né? Aqui é foda. Aqui o cara entra para jogar, vou jogar, senhores, né? É, não, e... não, Mas não, também não. nem dá, né, cara? Se pensar assim, por exemplo, no, no Brasil, um Série A, um jogador de um time ele é um, um jogador do Corinthians, de São Paulo, que seja, ele vive daquela porra ali. É. Acabou. Aqui com 800... O cara vive, né? Mas um, não dá um cara que quer viver do sonho não, ali, não. que vai colocar um fisioterapeuta, vai colocar um, um tratamento e tal, não dá. 800 Você dólares. vê a realidade dos caras que saem para jogar fora aqui, né? Que vão jogar na Inglaterra, na, a maioria deles aqui, os australianos, vão jogar na Inglaterra. É tudo dia jogadores que arrumam alguma coisa para eles levarem uhum. para lá. Porque a, aqui, a realidade do futebol daqui, tem oito agentes FIFA dentro do futebol australiano. Uhum. Que negociam Pra trazer, entrar e sair jogador. Não é, é. aquela coisa. Ah, tem um, um empresário lá no Brasil que quer trazer um jogador pro Australia. Não é assim Não. que funciona. Então o cara que me trouxe para cá é um australiano que é casado com uma brasileira no Rio. É mesmo? Que, ó, engraçadíssimo, meu amigo, gente boa para caramba. Que é casada com uma brasileira no Rio, que é cantora. E. Steve é o nome dele. Uhum. Lembrei agora. Steve. Salve Steve, Steve, tu me é. assistindo aí, ele jogou no Melbourne é. e tudo mais e tal, mas Melbourne é. antigo, é. aquele antigão mesmo, é. que não tinha nem League ainda, Sim. aquelas suas League aí doida é. aí. É. E o Steve que me trouxe para cá, mas ele não me trouxe. O Steve tá me empregando. É. Não, o Steve conhecia um okay. empresário dentro do E-League que o cara puxou. Aí você me pergunta quanto cada um comeu? Não tenho ideia. Mas que comer, eu comeu. Uhum. Cada um pega uma fatiazinha. Uhum. igual no Brasil. Não tem. Justo, não tem... né? Assim. É, não. Isso aí é. <laughs> isso aí é balela. Cada um pega um pontinho aqui, pega um pontinho ali. Mas. De traseira, legal. Né, Bora. Preciso da minha parte. E, cara, eu vou falar com você. E é isso, cara. Vim pra cá, não deu certo. Aí eu fui parar trabalhar no governo. Olha que doideira. Como, Como é que tá trabalhar no governo no quê? Cara, aí o governo, aí você para não. e pensa: o cara que me dar 800 dólares para trabalhar no Brisbane Roll, uhum. o governo me deu 1.600. Porra, pelo Aí você falou assim: porra, cara, eu tava com 29 uhum. anos, tá bem novo também, mas falei assim: sabe uma coisa? Eu não quero voltar ao Brasil. Não. não. <laughs> Bom, você tem esse trabalho aí. E aí, vamos entrar na Cala do visto, que uhum. vocês morriam e ainda pra caralho. Uhum. <laughs> É o baiano, né? É o baiano é. Oh, meu Deus, o Baiano, é um o povo sossegado baiano, né? Você, você ainda. É... Você chegou a ser técnico aqui, né? É, Mas um... isso foi depois. Isso foi depois. Uhum. Aí o que acontece? Eu primeiro abri uma escolinha de futebol. Uhum. E nessa correria que a gente tá falando, né? Que da galera do Brasil que chega aí, né? Nessa correria aí, eu tinha quatro empregos. Uhum. Quando eu decidi não jogar mais pelo Brisbane Roll, Sim. E eu tinha quatro empregos. Eu saía uhum. do governo, eu trabalhava pro. Que hoje já não é governo mais, uhum. né? Eles terceirizaram tudo que era do governo hoje, né? Você Chegou bem tarde. Eu trabalhava pro Porto de Brisbane Port que of legal. Brisbane que era aqui, aqui perto Bairro, de é, Windham. É, né? uhum. yeah, que é o Porto de Brisbane todas as embarcações chegam. E eu trabalhava num restaurante, saiu uma matéria gigantesca no Brasil. E aí, jogador futebol, vira lavador de prata. Ah, né? Isso, é véio. mesmo? Alguém muito sacana uhum. lá no Brasil foi lá e tentou me diminuir. Uhum, diminui. Porra, cara, não tem nada diferente, ah, sei lá, de prato, não. Mais é de aqui, carro irmão. é trabalho, irmão. E aqui, então, parceiro, ah, vem pra cá. É, filho. Aqui tu ganha dinheiro. É, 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 é dinheiro aquilo diminui lá, meu né, irmão. Aqui é 50 prata a hora. você vê, né, velho? Então era, porque assim, o Neguinho deve estar falando: não, não, é 25. Tá, tá mentindo, né? Eu ganhava 50 prata a hora porque era governo. Uhum, governo paga bem aqui, tá ligado? E eu dei essa sorte, então, tinha as festas, né, que era só festaço, uhum. festão mesmo, de parar, parar o ano. E aí tinha bônus, uhum. né, o governo aqui dá bônus final de ano para quem trabalha com o governo, quem trabalha com governo de é tipo o governo É tipo do Banco do Brasil? O... É, você é o... tem bônus de 5 e 10 mil dólares, os, os peixes pequenos aqui tem 5 mil. Na época, uhum. eu tô falando há uh, uhum. 15 anos atrás, uhum. o meu era de 5 mil. Os peixão grandão tinha bônus de 10 mil, Caramba. 15 pau. Eu ia todo ano para o Gold Coast. Meu final de ano era Gold Coast. Com uhum. cinco pilhas que eles me davam. Do extra, do bônus. Que sabe? doideira. Então, mas, mas era lavador de prato mesmo, então. Eu, cara, eu comecei na cozinha. Eu, minha vida foi sempre assim, ó. Minha vida inteira. Futebol, tudo que eu fiz, eu fui muito abençoado. Uhum. Estrela, minha estrela foi muito grande, muito brilhando. Eu comecei na cozinha. Que aqui eles chamam de kitchen hand, uhum, você uhum. não é lavador de prato. Você faz de, você tudo. Faz de tudo. Uhum. tudo. Tudo, tudo. Você não da cozinha. É, você é o cara da correria da cozinha. Correria, uhum. da, cozinha, correria da cozinha. O cara mesmo. é o cara o da lugar. correria <laughs> mesmo, É, não, você, você faz, faz de tudo. Até chefe bota prato para lavar. Uhum. Não tem esse negócio, não. Uhum. Na, na minha época, não uhum. sei hoje, né? Mas eu fazia de tudo. De tudo. Que da hora. O chefe queria. Ó, passa esse salmo ali joga lá dentro do, do forno lá. Tinha que fazer. E tem outros exemplos aqui, o Caio, né, uhum. que foi assim também, uhum. que é outro que é correria, hoje é dono do, do Fetical, né, Sim. e começou assim também, não, não diminui a gente de é. nada, porra, sabe, só aumenta, só mostra o quanto a gente é talentoso, Sim. a gente não faz só uma coisa, uhum. a gente faz várias coisas, ah, somos correria, entendeu? Então o que acontece, eu comecei na cozinha, eu passei um mês na cozinha, cara, o cara falou, não, tu não é pra aqui não, cara. Nós vamos vender mais você lá. Com essa ah. tua alegria aí, com essa palhaçada tua. Tu serve lá na frente. Então virei waitress uhum. sem falar um ai. O cara me botou pra fazer café. O cara pedia, me dava skinny milk. Eu achava que skinny milk era fazer sem frost. Ah. <laughs> Caraca! Cara. cara, eu tenho que fazer um livro, cara, uh. os erros de, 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 de coisa que a gente comete, tá ligado? fazer um livro disso. Mas aí, cara. Numa porrada, cara de pau, sabe? Meu, aprendendo meu errando meu neguinho te ensinando. Tem uma mulher até hoje, que é do Lay Cake, né? Uma mulher que faz bolo, que vende no meus, nas minhas duas ca cafeterias, que ela fala assim, club speak? Uh -huh. <laughs> Eu atendi o telefone assim. falava ah, assim? <risos> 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 <laughs> tem, muito, tem muito perrengue Caralho, a gente, a gente passa muito perrengue, né? É, é conhecido pelas coisas, né? Mas verdade. o melhor é que a gente é. olha lá para trás e fala: Que fase boa que nós passou, né? Ainda Pô, b... cara, por falar boa, foi a, a melhor eu... fase da minha vida aqui. Ainda bem que eu passei por isso, que hoje eu lembro e tipo. Cara, eu juro por Deus. Eu virei, ó, eu virei. Um... No bom inglês, né? Hoje eu sou entrepreneur. Ah, você vê. né, alegria. pai? Você que tá no, no não Brasil e que sou daí, eu sou entrepreneur. Aí, é Nelson, pega é, lá. Eu virei entrepreneur, mano. E como é que chama? Pra quem não sabe o que é entrepreneur, é dono de business, tá ligado? Então eu sou dono de é. business agora. E aí, cara, acabei abrindo. Ah, abri cinco cafeterias. Caramba! Assim. Caramba. Numa burrice, numa <laughs> burrice, um dia onde gastar dinheiro, abri cinco cafeterias, né? Eu tinha vendido um dos meus apartamentos no Brasil, na Barra, no Rio. Minha mulher quase me matou aqui. E aí abri cinco cafeterias, mas não era cafeteria cafeteria. Tinha um boom surgindo aqui que ninguém tinha, era kart. Sabe, kart? Coffee, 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 kart. Não, ah, não. tá. Coffee cart é mais ou menos assim. Você tem uma parada, bota a máquina de café em cima. Agora sim. É, agora, come... agora, agora começou a falar. Mano. <laughs> agora eu vou falar até os cotovelos. falar. Isso aí Pra quem não conhece, aqui é a técnica dele. Lava o paladar com a cerveja. Chirés, de um, ó deu, Ó, a cheiradinha, ó. Olha lá. Porra. Caralho, vocês. O <laughs> que, que é isso aí, mano? Mostra aí o. Mostra o levo pra gente aí. Caralho. Vocês gastaram muito, hein? Eu... Ih, rapaz, é aquele que tem um cérebro. Esse é cara, hein? Caralho, não precisa de tudo isso, não, é. cara. Hitler Le Mans. É, é. <laughs> Se o Nelson tivesse aqui, ele fazia: Oi, querido. Ah. Le, <laughs> le <-mo. risos> Oi. É. Se o Clodovil tivesse aqui, ele falaria: Oi para os amigos, viu para os amigos, dou para quem quiser, dou, dou. Eu adoro o <laughs> Mas... Caralho, Condovil, cara. Quem conheceu o Condovil sabe o que eu tô falando. Ali era irmão, cara. Ali era irmão. Ali foi um dos caras que eu queria conhecer. Eu tinha, uns, tinha uma história assim meio doida de cara que eu queria conhecer, uhum. era Coldovil, queria conhecer o Renato Russo. Os meus sonhos, assim, Verdade. de. Sonhos doido né? O cara queria conhecer o Romário, não era meu é. sonho, conheci. <laughs> Mas eu tinha assim, umas doideiras, assim, se fosse pro Rio, eu queria conhecer o Renato Russo. Você estava envolvido no meio artístico, então? Muito. Por ser jogador de futebol, você? Muito, é... muito. Hoje eu sou um dos melhores amigos da família dos Dickmas, né? Da, da Carolina Dickman. tem ah, legal. Tenho uma amizade com a Thaís Araújo, uma dos meus melhores amigos no Rio. Ah, convivia muito na casa do, do Zeca Pagodinho, do Gilberto Gil. Eram casas que a gente ia muito, até porque meu ex-sogro é do Globo, né? Hum. É um Anselmo. Anselmo God do Globo, então uniu um o útil agradável, ele saiu do Wall em 2001, né que ele fazia é, notinhas e acabou assinando com o Globo e tá com o Globo até hoje é. né? e foi meu fui casado com a filha dele, né e meu, meu prévio eu tinha dois, dois filhos no Brasil também mais cinco filhas aqui, né então tô armado até os é... dois tudo mulher não, tem um homem. Olha eu aí. Tem um homem, 23 anos. Legal. Inventou de ser advogado. E ah. advogado de quê? De política. Ah, Ei, aí. Só tá. para me arrebentar. Vado ah. Brasília, filho. Lucas, se tiver me assistindo, Salve, Lucas. Ver. Um abraço para você. Meu filho, super inteligente, uhum. cara. Aí vai se meter com o negócio de política e ministro ainda. Hum. Só pra me arrebentar. <laughs> é. O pai fugiu? Fugiram de política, ele entra na política. Então, mas, mas é super inteligente. Minha filha é dançarina, né? É, legal. Mora no Rio, é, dança aí nesses balés aí da vida Não. aí. Faustão, essas coisas aí, ela dança nesses oh, negócios aí. Legal, ela, na né? hora. Então, mas também o meio ajuda, ajuda uhum. também, né? Uhum. Pai, foi em jogador. O, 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 o avô é. é, é... É do Globo, então essas coisas aí ajudam pra caramba também para ela estar tá no meio artístico também. É. Mas essas coisas não sobem me a cabeça, não, sabe? Eu, eu, eu sempre tive meus pés no chão. Semana passada tava, tava conversando com o Alessandro, né? Que é o diretor do Corinthians. E. Mas um cara super simples, cara. Foi uhum. campeão mundial. Jogou em todos os melhores times do Brasil. Mas se você conhecer, conversar com o Alessandro, é, puta! É irmão, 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 irmão mesmo. Uhum. É estilo Nelson, Te... sabe, você não, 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 não tem ideia do que uh -huh. os caras, ele, eles não têm ideia do que eles são uh -huh. por causa da simplicidade, sabe, isso é bacana. C teve alguém que você quis conhecer por um bom tempo assim e você conseguiu realizar? Teve. Quem? Você me faz chorar. Ah. A Xuxa pra mim foi um... É mesmo? É gente boa? porra, cara, cara, você vai me fazer chorar ah, legal <laughs> caralho, conhecer a Xuxa pra mim foi tudo foi um porque, o que, o que que, tipo, ela sei tem... lá, cara, eu cara, ela é porque especial é cara, a Xuxa especial, cara eu conheci a Xuxa, a Xuxa no downtown, cara porra tu tem noção que acordar tomando água de coco com água da torneira só para ver a Xuxa toda manhã. Ah, ali é. foi foda, ali foi forte. São momentos só. E ela veio de branco. Uh -huh. Porra, foi o que eu esperava, foi um sonho para mim e ela veio de branco. Saindo da livraria no Downtown, tomei um susto porque uh -huh. foi meu ex-sogro que chamou. Xuxa, eu achei que tava de sacanagem, eu tava de costa, né? Eu falei, tá sacanagem, não pode ser ela. Vem aqui que meu genro quer te conhecer. Quando ele falou, vem aqui que meu gênio quer te conhecer... Aí tu botou Mano, eu virei. Quase desmaiei. É. Quase desmaiei, assim. Deu um E era uma pessoa, assim, assim... Se eu tivesse um sonho de conhecer alguém, eu queria conhecer a Xuxa. Não não era jogador, uhum. não tinha sonho de conhecer ninguém. E a Maior que foi minha é. realização. Conseguiu também? A Carey foi, me... foi a de melhor de todas, assim. assim. Só tinha eu e o Kaká de jogador... No show dela, para pro Fantástico. Essas coisas eu consigo, consigo <laughs> tudo mesmo sogro, né? Isso aí eu tenho que agradecer a Deus também. E que tem matéria da Sandy, uhum. né? Cantando com ela, falando Sim. que é fã dela. E eu tive a oportunidade, eu fiz coisas que a Sandy Júnior não fez. Uhum. Porque eu e a Thaís, depois, nós fomos jantar no porcão com a Mariah Carey, né? E nós fomos é, depois pro show. Né, na casa do que era uma casa de show do Romário, que o Romário uhum. tinha, né, de noite na época, saímos do, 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 do da churrascaria Tudo também armado por, pelo David Brasil, que é um uhum. irmão nosso, meu e do Nelson também. O David é irmão, super irmão. Nós saímos da churrascaria, fomos pra noite, dançamos com a Maraia, dançamos com os cantores dela, Caraca, com a segurança é isso, dela. Assim, foram duas coisas que eu queria realizar na minha vida: era a Xuxa e a Maraia. E consegui. Que torre, velho. E mesmo sem falar, uhum. sabe? E tem umas histórias interessantes assim. Teve um neguinho que viu os peitos da maraia dentro do banheiro. E entra e fala. Puta, os peitos. Lá, tá <laughs> tentando botar os peitos dela pra fora. Assim. Cara. Pontos bons e pontos ruins, porque uh -huh. ela é chata pra caralho. Ah, é. <laughs> é. É, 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 Melhor voz do mundo, uh -huh. mas chata, chata, assim, não, deu, não dá moral. Uh -huh. É aquela, aquela jogadora uh -huh. que não dá moral. Uh -huh. ah, o Xuxa foi diferente, a Xuxa já abraçou. Eu já falei pra ela que eu tomava água de coco com água normal. Uh -huh. Chorei. Chorei nela, uh -huh. mano. tá ligado? De. Molhar que é homem. Molhou mesmo, molhou, mas de chorar, que nem criança. Então, assim, para mim foi realização. É. Coisa de menino mesmo. É. Assim, se você me perguntasse se eu queria conhecer alguma outra dentro do meio, dentro do futebol, não, não. existia. para mim, não existia. Uhum. E joguei com grandes jogadores, né? Que, assim, se for falar nomes aqui, talvez vocês não vão nem lembrar, mas joguei com o Luke Nilis, Felipe o Watterrus, entendeu? É, são grandes nomes da Holanda, uhum. né? Que foram grandes nomes de jogadores mundial, Baldwin Zender, que tinha um sonho de jogar no Brasil, jogou em vários times da Inglaterra. E eu tive a sorte de estar com o Vampeta lá, né, que é meu conterrâneo da Bahia, uhum. que é meu irmão até hoje, uhum. se fala até hoje. E são as coisas que o futebol me deu, né, e que eu não deixei para trás. E aí vim para quem virei vendedor de café. Uhum. Né? Ah, agora aqui, ó, você falou de realizações. É uma coisa que é uma realização que tudo... a maioria dos brasileiros, vamos falar assim, 90. E... 5% dos brasileiros estão na Austrália, tem como realização que eles querem ter é a cidadania, né? A permanência. Que que de morar como é Como que foi isso? Né? Você falou, vamos entrar. Que, como é que foi a sua? Olha Porra, cara, eu sou baiano, cara, eu não esquento pra essas coisas. Se a gente tivesse que virar. Eu tive a sorte né, de casar com a neozelandesa é. e tá aqui no visto dela, né? Então, a hora que ela quiser terminar, é. <laughs> ela termina e volta o tempo todo. É. <laughs> Eu vou embora uhum. e sigo minha vida. Não um problema. Então renova 5, 5 anos, uhum. né? Meu visto. Ah, tá, fica renovando, pode crer. Fica né, renovando, paga baratinho, 300 e poucos, vai lá, faz no BUPA, faz lá todos os exames. Uhum. Em 5 cinco 5 anos, renova. Nessa brincadeirinha eu tô há 16 anos aqui fazendo um renovando. Mas só que agora eu tomei vergonha. Eu acabei de fazer meu passaporte neozelandês. Ah, é, ah. Acabei, tomei vergonha. Mas aí, para alguns brasileiros que estão aí, que estão me ouvindo agora, vai, vai, entender um pouquinho de visto de Austrália também. Foi até bom você Tocar nesse, nesse assunto. Eu tenho três brasileiros que trabalham para mim e já tive trezentos mil brasileiros que trabalharam para mim, que ajudavam ajudava assim. Eles trabalhavam e uhum. eu pagava escola, essas Sim. coisas todas. E hospitality aqui, tô há 15 anos trabalhando em hospitality. Eu tenho 7 anos com business, né? Eu conto nos dedos os funcionários que eu tive que foram bons pra caralho, uhum. sabe? E quando eu falo isso, eu falo de brasileiro, não estou uhum. falando de australiano não, Que australiano eu conto dois. Uhum. <laughs> Ele não gosto de trabalhar, é óbvio. Né? Mas eu conto dois, mas de brasileiro eu conto dez, uhum. E quantos funcionários já passaram por mim? Acho que, cara, eu juro por Deus, já passaram mais de uns mil funcionários. Tu prioriza mim. a comunidade. Eu priorizo a comunidade hum. e eu, eu sou, eu sou pego pesado, né? Eu, não, eu sou Hitler. <risos> <risos> não. Eu não falo esses nomes, eu falo da merda. mas eu eu, eu, eu eu tento, eu tento ensinar a galera o que é Austrália, uh -huh. tá ligado? O que é, como os australianos agem, uh -huh. entendeu? Se... Pontual, Sim. né? Quer falar, fala a verdade, cara. Não inventa historinha. Que pra noite. Porra, hoje não vai dar. Porra, amanhã não dá pra trabalhar. Não mente, cara. Uhum. Sabe? E tinha uma geração antiga que era muito ruim. Essa geração nova aí de brasileiros já é diferente, já tem a não, mentalidade não. melhor. Porra, mano. Era muito ruim, tinha uma geração, cara lá... geração passada minha que chegou aqui. Caraca, não. mano. Os caras matavam a mãe no Brasil pra trabalhava ir trabalhar, não. mano. Sabe? mas era uma geração assim que mentia assim descaradamente ah. e eu, eu não gostava muito dessas atitudes uhum. eu vou morrer mas eu quero falar a verdade uhum. velho vou morrer eu vou falar a verdade e aí eu tive uma galera boa que passou por mim que eu não posso deixar nem passar uhum. Camila Renata Renato é Jéssica Roberto Guilherme cara você vê que eu conto nos dedos os uhum. que foram aqueles meses que chegaram junto ali sabe que que foram Cara, meu braço direito, esquerdo, cara, que eu podia viajar pro Brasil, deixar o business na mão dos caras, os caras iam tocar. E eu sempre vou pro Brasil todo uhum. ano, tô desde 2018 sem ir, mas quando eu vou eu passo três meses. Caramba. Três, de vez em quando quatro, eu já passei seis meses no Brasil uhum. e deixei business aqui na mão da brasileirada. Já fui roubado também, uhum. não vou só passar a mão na cabeça uhum. não. Temos dois ou três pilantras, né? Que não é porque é brasileiro, não. Pelo amor de Deus, pilantra tem em todo lugar é, do é. mundo, né? E eu não meto a mão no, no que, de ninguém. Já trabalhei em grandes empresas aqui. Eu trabalhei, nessa época da minha correria, eu trabalhava no Porto, trabalhava no Kill que é o do shows, Sim. lá embaixo. Trabalhava no cassino, eu trabalhei no cassino. Trabalhava no cassino, cassino, no não cassino fazendo o quê? Caralho. Os caras queriam que eu fosse... Não gostava de mexer com dinheiro, uhum. com gambling, com aquelas coisas ali. Eu não gostava. Trabalhava no café, no cassino. É mesmo, que legal, cara. 21. Pô, tu não Também queria uma... fazer as mãozinhas dos caras, não? não? Não, me quiseram porque disse que eu tinha o jeito, uhum. um o tal, tirar dinheiro dos caras, uhum. as eu me ensinar os Falei, mano, não nasci para gambelar os outros, não nasci pra essas porra, tá ligado? Quero que me ensine nada. Tô, tô de boa aqui no café 21, mas eu era o, eu era o café do. Eu era o caro do café Twin né? Todo mundo só vinha me ver, porque eu tenho memória boa, eu. eu, eu, eu seu café de todo mundo, seu nome de todo mundo, uhum. até hoje. O uhum. cara parece lá na esquina o café tá pronto, Ai, entendeu? São um serviço que o Austrália não dá e eu dou uhum. e a galera gosta a pra caramba. Né? A, o diferencial. Tem que ser diferente, entendeu? Então, é, também nesses meus sete anos de business, eu magoei muita gente, uhum. entendeu? Mas uma coisa que ninguém nunca vai falar, ele não pagou. É, é, é. <laughs> Isso é importante. Ou, ou ele me rolou, Pode. ou ele fez como um, um, uns indianos aí, uns caras doidos aí, pagava 15 dólares. Do... Nunca uhum. fiz essas porra, adorado. Mas. Nunca. Eu pago é... o que tá por dentro e vamos que vamos. Entendeu? Por que cafeteria? Você gostava de café? Porque Não, O café sempre eu, eu teve. Tem um sua amigo vida... meu chamado Danilo Rasta. Ô, oh, Danilão. Rasta. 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 Pedro Rasta. É. Mano, Danilo Rasta. mora em Gold Coast agora, mas era, ele é o cara do café Manja. na Austrália. Já fui campeão várias vezes. sabe que a Austrália é o país do, de é. café, né? Uhum. Em termos de fazer café. Inventou o Flat White. O Flat White é um, uma invenção australiana, pra quem não é mesmo? sabe. Cultura é. pra vocês. Aí, né? É. Os neozelandeses brigam que, que é foram eles, mas não é. foram eles. O australiano que vem. Como a Austrália briga que o Pavalova. É, é. Não é, da Nova Zelândia. É. Essas aí a gente não vê. É, isso aí vai lá. Bota no Google. É. Que não é. a treta. Mas o Flat White é porque não tem Frost, né? Uh -huh. E o australiano sabe que o Frost. Se faz do leite com açúcar. É o açúcar do leite. Uhum. Se o leite não tiver açúcar, você nunca vai fazer frost. Fazer frost. Caramba! Se são for, detalhes. Então, né? o chamam unsweet, né? Uhum. O leite unsweet não se faz frost. Eu gosto de café com bastante açúcar. Você gosta de café fraco ou forte? Eu gosto de forte, com então, bastante você açúcar. Eu gosto do flat white do, uhum. do, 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 do australiano. Porque se você tomar qualquer outro tipo de café sem ser o flat white, ele é mais docinho. Ah. Caputino lá, tem ah, esses cafés, uma docinha, verdade. porque você bota muito forte dentro. Então, o forte ele, do café que o... tá lá embaixo, ele libera o açúcar, né? Uhum, então, né? são coisinhas assim que Eu... você. O especialista que, vai... que tá aqui, é Mas aí o Danilo, não. O Danilo viaja o mundo inteiro. O Danilo representa o Milk Lab. O Danilo Caramba. faz dinheiro que nem água. E ele nunca abriu business. Nunca entendi nisso. Sério? Eu sempre dei porrada nele. Cara, teu. teu... Você é maluco? Ter dor de cabeça com o funcionário, pagar eixo, ah. um pagar táxi, é louco. E é uma verdade, é uma dor de cabeça é. boa, não é, é ruim, entendeu? Mas de vez em quando os caras do táxi aqui. Chega como... na base de casa dele. Ó, oh, cara, eu vou falar com você: Small business sofre, viu? É. Sofre, quantos, quantos você teve? Eu tive cinco no cinco. início. Uh -huh. Aí saiu um pouquinho da área de café, né? Fiquei com dois, abri um no Gasworks em o city né, onde eu tô até hoje, né, no Stanford Plaza Hotel. E aí minha mulher numa loucura inventou de abrir um babuti. Eita. Ah, a gente tem... Ah, que tem muito na real, né? mas Bastante. o Brasil agora tem agora mais. agora, agora estourou. estourou. É legal, é, não é legal. <laughs> <não> é <legal, risos> o é é um business horroroso. <laughs> Negar é tomar mais e café mulher, do que hoje, tea. ela agradece a Deus porque eu botei um café <laughs> dentro do bubble tea Eu fui o primeiro. <laughs> peguei e falei, vou botar uma máquina de café aqui uhum. Porque assim, é um business pra verão uhum. Entendeu? Não é um ah, business tá, pra tá, inverno não, não, não é um ano pra um todo, Inter. Né? Então, o um Inter você vai fazer 200 contos em baboti Eu tô falando 200 contos mesmo é, é mesmo Por dia Se Você não paga é nem Cara, não paga nada Não paga nem um o funcionário então Vira pagando, mais que pra obra não, é. né? não, não, não faz nem 200 dólares o baboti Na época de inverno Ninguém toma baboti em inverno. Hum, que vai tomar gelado é. no gelado inverno é só maluco. É. Entendeu? Então é só coisa de verão mesmo. E no verão, meu filho. Nós estamos falando de 200. No verão, você vai fazer 5 mil por dia no verão, uhum. em baboti, porque a galera toma baboti para caralho que é quente, né? Uhum. Aqui em Brisbane. Mas é um é legal. para quem tá aí vendo, tem um povo hoje do brasileiro que já é. veio aqui com vocês também. E o começo do povo foi bem bacana, né? Que ele alugava uma cozinha lá perto de mim, do hum, meu lado no, ali, cara. Era sábado, do prédio, domingo. Era? era ali do lado ali. Sábado, domingo eu ia lá sempre dar uma moral à comunidade, né? Sempre um sábado, domingo ali. Ele alugava a cozinha dos chineses ali. Eu era bem engraçado, lá, era bem bacana. E é isso, cara. Para ter business é entrar mesmo de cabeça, cara. Sabe? Ah, mas tem que ter um dinheiro guardado. Nunca tive dinheiro guardado nenhum. Hum. Nenhum. Entrei. Cara e, com coragem. A cara e com a coragem. Cara, de falar assim: puta, como é que eu vou botar esse depósito? O depósito custava 30 mil dólares Do hotel, sabe? E, pô, tá. Os meus meus meninos que começaram comigo, a Renata aí, sabe o que eu tô falando? Diana, a galera aí que trabalhou comigo aí pesado. 30 mil dólares de depósito. Vai arrumar esse 30 mil dólares aonde? É Trabalhando, cara. Entendeu? Tirado. Antes de abrir o café. 5 mil essa semana. Semana que vem botei mais 5 mil. A outra semana botei 5 mil. E falava assim pra mulher, quando for abrir, os 30 mil vai estar tá na conta. Mas tem que uh -huh. É assim que se faz, entendeu? Vai lá e bota os 30 mil lá uh -huh. na conta e macho. Vambora. Mulher de verdade. <laughs> e vai entendeu? dar certo. É. E vai dar certo. Vai entendeu? dar certo. Vai dar certo. E aí eu teve, tive funcionárias minhas. Que foram trabalhar para os caras. Tem muito caras de advocacia ali naquela área, né? Uhum. Os caras têm muita grana. E teve funcionários minha que foram abrir o business dela. Renata, hoje tem um business dela de Cleaner, né? entendeu? The que cliff. também entrou. Uhum. É, cliff. um cara com coragem e é super. um sucesso absurdo. Murilo, que hoje, puta, tem um sensational, que não aparece muito para a comunidade, mas que é um cara que, puta, faz dinheiro que nem água e ele gosta de. E a vida Amém. dele é mais privada, entendeu? Você, você tem essas cafeterias tal? Você tem algum outro ramo de business que você eu gostaria tinha, de entrar? Eu tinha meu. Antes do Covid, eu tinha minha escola de futebol, que era um sucesso. Que é ganhar dinheiro aqui na Austrália, abre alguma coisa pra criança. Criançada, uhum. me é mesmo. Puta né? que varia. Vamos com força. E para pra criança. Mano, e o australiano paga. paga. Eu tô falando de 200 dólares a hora ah. para treinar meu filho. 200 dólares a hora pra treinar meu filho pra aprender futebol. É que assim, eu não tinha tempo e não tenho, né? Cheio de filho, vai ter, ter... <laughs> Tem que treinar os meus em casa. É. É. Fazer vários. Minha mulher falou: Ó, oh, você vai cortar isso. Aí. <laughs> falei, não deixa aberto. <laughs> minha mulher me dá o um pau todo no sofá Beijo. É. Mas então você teve uma é. escolinha de. time, escolinha ficou quase três anos. Que legal. É, mas era estressante. Mas é você que é você que treinava ou você tinha uma equipe? Não existe isso. Se você quiser contratar alguém pra dar treino, eles não vão. Eles só vão com você porque você tem nome. Ah. Assim que funciona. E de onde você tirava treino? Se você então? for um cara Zé Ruela que abriu uma escolinha, não dá certo. Entendeu? Eles querem entrar no Google, ver, olha, o Kleberson tá lá, Ver foto. foto, não sei o que. Eles gostam disso, entendeu? Eles gostam disso. Então, se você vai fazer alguma coisa nessa área, você tem que ter um nome, entendeu? Sem nome não, não uhum. funciona, entendeu? Então, era legal, mas era estressante, porque eu tinha os cafés, tinha escolinha, cheguei no caso estressado, dava porrada nos meus funcionários, dava porrada na minha mulher, dava porrada nos meus. Eu mudei, eu deixei de ser eu. Uhum. Aí você tem que se conectar de novo, entendeu? Tem que. Aí você começa a viver um cara amargo, uhum. que não se veste bem, que não tem um momento de botar um perfume. É casa-trabalho, trabalho, casa. Uhum. Isso não é legal, entendeu? Uhum. E eu, eu acho que depois que o Covid deu essa porrada na gente em 2018, me fez acordar. Uhum. Pra falar assim, pô, tenho que ter vida também, tem que ter vida social. Tem que ter tempo de ir lá no é, dele. É, você, é, é, lá é, no é. <laughs> você vem, pô, pô, vai lá. Mas era por isso, cara, porque eu não tinha tempo mesmo, sabe? O tempo era escasso, sabe? E aí você não achar tempo, isso não é legal, entendeu? Você tem que ter vida. De uma forma ou de outra, você tem que ter vida, entendeu? Então é, é legal ter business, mas. O legal é curtir a vida. Também. Entendeu? Ah, e aqui é um lugar gostoso, né? Se você tem uma. Claro, pra quem vive com, até com quem vive com o mínimo aqui, vive bem, né, bem. cara? Eu Curte trouxe bem. minha irmã pra cá uh, antes do Covid. Se eu soubesse deixar minha irmã no Covid aqui, ela não ia voltar mais não, nunca no mano. Brasil. <laughs> minha irmã voltou assim, cara. Voltou, o Covid começou. falei, filha da puta. <laughs> cara, o Igão tá aí, né? O Igão jogou aqui. O Igão é o único brasileiro, além do Henrique, de ter título. De jogar com todos os times da Austrália. O, I o Igor ganhou é, com o Redlands, que eu fui o treinador do Redlands, né? Uhum. Que a gente, você entrou no assunto, uhum. eu acabei nem concluindo. Mas eu fui o primeiro treinador sul-americano na Austrália. Que da hora. Da hora eu, que, eu queria entrar nessa parte de você ser técnico. Antes, uhum. eu só queria é, dar um salve ao pessoal que tá assistindo a gente eu aqui, salve, ó. Tudo. O Rodrigo Munduruca. Ah! Da... Bom dia aqui do Brasil. Manda Zagueiro, um alô pro Rodrigo no Brasil. E o Zagueiro, beijo no juiz parceiro. que deixou você famoso ah, foi. Mais. É, Joguei com essa fera no início da carreira dele no Bahia. Caramba. Ah, parceiro, cara. A Ju tá assistindo a gente aqui. Salve Ju. Salve Ju. Australi uh! Australiano sabe jogar... Futebol de verdade? Sabe nada. <laughs> William Silva, esse é o um cara. Agora, Igor São José. É ele aí, é. porra! É. Meu para, porra. De, para de cornetar, rapaz! <laughs> Joga de base, viu? Que canhoto, hein? É Meu mesmo. Deus. É o único brasileiro, tirando o Henrique, que ganhou duas né, competições é, profissionais. Uhum. O time o Redlands ganhou, né? A UEFA daqui não sendo um time profissional. Caramba. Olha que doideira. E o Igo foi a estrela desse time. O Igo José. Para pode... de conectar aí, <risos> cara. <risos> mas Caraca. uma sensação, jogar, joga demais. E eu fui treinador dele no Redlands Olha aí. Que Olha que doideira. Peguei ele no Redland, mas assim, cara, um challenge. É. Ser treinador aqui é um challenge, né? Porque aqui você tem uma comunidade fechada. Não é como a nossa que se ajuda. Entendeu? Não é uma comunidade indiana que se ajuda, Sim. de chinês que se ajuda. A comunidade é fechada. Aqui o futebol é feito de inglês, né? De grego. E os caras se fecham, meu irmão. Não entra nada. Então quando a gente fala que eu fui o primeiro treinador, né? Sul-americano na Austrália. Aí você já fala, né? Num bom inglês, camorra. você já vê o nível de não deixar entrar. E quando eu falo de não deixar entrar, nós estamos. Eu vou botar. Vou dizer o, a revolução que eu fiz no Redland, né? Que muita gente pode ter me olhado, porra, mas o cara entrou e saiu, lusa. Não uhum. foi, eu fiz uma revolução. O, o, o Redland, quando eu cheguei no Redland, tinha um monte de jogador velho, que não servia pra porra nenhuma. O Igor vai me conectar. Ah. Manda... manda aí, Igor. Manda aí, Igor. Oh, manda aí. <laughs> oh, manda a... aí. Todo mundo embora. A Tarsis Kelly Mardin. É, minha sobrinha. Esse é meu tio. Saudade, amo muito. Manda te um amo. alô pro tio. Minha... E foi... foi a mãe dela que veio pra cá, a Mara. Ah. Minha irmãzinha linda, te amo. Tasses hum, Um beijão. A, a irmã acabou de ter filho. Alei. Mas duas sobrinhas, ela teve outro filho também, te amo, viu? Beijo pra todo mundo aí. Minhas sobrinhas aí amo vocês, viu? E o Rodrigo ainda manda aqui, ó. Chama ele de mosca. Ah, é. meu <laughs> filho de infância miserável! Eu <laughs> vou passar esses gramados. E pelo do Bahia me chamava de mosca de boi, cara. É. Porque ele... era tão chato ficar em cima dos caras. Mosca de boi. E ele ainda pergunta se você vai na confraternização do Bahia. Não, esse ano eu tô lá. Em janeiro. Pô. Não, é. esse ano eu tô lá esse ano eu só volto pra aqui, pra Oxalá, lá em fevereiro. <laughs> depois do meu aniversário, dia 10. Como que, como que sou a, reper, a repercussão do, do que você fez? Tipo, no, no time que você falou agora? o Redlands foi muito isso. grande, cara. Foi engraçado. Eu cheguei no Redlands um, e tinha um monte de jogador velho. Uhum. Um monte de jogador velho. E o time era lento. Aí eu falei assim. E eu, eu, eu estava passando por uma crise uhum. muito grande de não ter jogador. Aí eu, o, o presidente vira para mim e fala assim o máximo que a gente pode pagar é 250 dólares. Que isso? Você <laughs> acha que eu tipo passei? Que isso, cara? Eu, eu ele é, é meu bom. amigo até hoje, ele gosta de mim pra caramba. Ah. Pede pra eu voltar o tempo todo, presidente. Ah. Me manda mensagem pra eu voltar o tempo todo. Eu falei para ele assim, ó eu vou fazer uma coisa aqui você vai me abraçar vai dar uma repercussão, um rebuliço e de... meter o e vai ser fogo. Vai, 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 vai me dar suporte. Ele me deu. Ele foi macho. Uhum. Ele é irlandês também. Uhum. Né? O cara é. Firme. Apoiador do Celtic. O cara é. Uhum. Poço firme. E aí mandei todo mundo embora. Só fiquei de. Velho não, que ele não era velho. O Igor tinha 31 anos. Só fiquei com o Igor. Trouxe o Murilo, que era, é craque brasileiro. Jogou no Palmeiras na base. Uhum. Mas show de bola. Show de bola. eles não gostam. De uhum. jogador habilidoso aqui na Austrália. É, eu já, eu Não senti pode isso, driblar. Já. É, cara, que doideira e, e aí? Driblou demais, xinga o cara, porque driblou demais! Leimar aqui, não teria a vida! Não, não <laughs> Nossa! Dá, velho, cara. E é isso que Mas é isso da que... hora. Cara, os caras Viu pra mim se Não, tem que mandar o Murilo soltar a bola. falei o quê? Deixa o moleque, deixa o menino <laughs> brilhar. Se tivesse mais uns caras assim, se tivesse um. Vamos falar, se assim, monta uma seleção nessa pegada. Só um moleque novo não que tem pô... como. Não tem como? Não, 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 não. No começo não ia ser resistência, mas não... depois você não acha que é, os caras um falam um assim, ó, ele tem uns moleques que Quando fala neguinho, que deu até agora porrada lá no Brasil, porque chamou o cara de neguinho, neguinho uhum. lá. Cara, pelo amor de Deus, neguinho, eu sou negão. Não tem como. Tem um neguinho chamado Mobil, que é a sensação do futebol australiano. Um pretinho. Uhum. Tudo africano, né? Uhum. Que se naturalizou. Tem um morrinho aqui. Cara, se o neguinho tentar driblar, ele xinga o neguinho. Eita. E o moleque ah. é. Mano, o moleque é fumaça driblando. É um cara que você vê se segurando, né? Você tenta... O moleque se segura, cara. O moleque tinha tudo para fazer a Austrália ficar grande. Ele segura o moleque. Não deixa o moleque jogar. Parece Vinícius Júnior quando vai para a seleção Sim. brasileira. Uhum. Tite fala para o Vinícius, marca aqui. Não, cara, faz os caras marcar o Vinícius uhum. Júnior, cara. O contrário, uhum. deixa o moleque para dentro, cara. Deixa, tá perdendo a essência Sim. do futebol brasileiro, que é para dentro, entendeu? E é o futebol daqui, você não pode driblar. Você teve que se adaptar para poder treinar Não, o aí aqui, o, ou... o que eu não aceitei, aí, aí que foi a porrada, que eu não aceitei muita é. coisa. Então, nós começamos só tomando porrada feia, cara, de sete, de seis. Ah, de, de apanhar, não de, era de apanhar, porrada os caras chegarem firme Não de apanhar, tomar uma lavada de, de, de chegar pro Igor e ele tá me ouvindo aí, ele tá sabendo o que eu tô falando, falar assim, caralho, como é que a gente vai melhorar isso? Ele, Clebão, tem que defender mais, vamos defender mais. E pô, conversava, o bom treinador é aquele que conversa sim. com, com, com os caras, entendeu? Que não se acha que ele é o tal, sabe? Que conversa, tem que achar o melhor a fórmula e tal e aí eu falei assim ai porra aí começou né aquela coisa os caras me batendo me dando porrada pra caramba e a gente não ganha não ganha não ganha passou quatro jogos assim e os caras me perseguindo fui suspenso cara num jogo de juniores mas assim eu tava fazendo de tudo eu era treinador do sub 10 eu era treinador dos juniores eu era treinador do, do sub 18 eu era treinador cara eu tava ajudando porque eu não tinha dinheiro uh -huh. não tinha dinheiro uh -huh. Então eu dando porrada e correndo. Cara, minha vida era lá, não, não tinha família, não tinha Sim. nada. Sabe? E quem que financia o futebol aqui? É... A... Na verdade são os... os... pais. É a Liga pais, mesmo? Né? Vamos botar os pais. tem dinheiro da Liga. Ah, 200 conto, pai. É quem paga é o pai. Cara, eu posso falar com você? É o futebol mais caro pra registrar no mundo. Tudo na Austrália, né? A Austrália é cara. Sim. Né? Não estamos falando de... Paga bem, Sim. mas tudo é caro. Uhum. Sabe quanto é para registrar um menino para jogar futebol aqui na Austrália? Não. É. Chuta. 200, 300 200, dólares. 800 dólares para registrar um menino para jogar futebol na Austrália. Caraca, velho. É mais que o rugby, é mais que o cricket, uhum. é mais que qualquer... Os seis esportes, primeiro, Top. é mais. Que doideira. E os caras não valorizam. E não paga bem. E aí, no Brasil, criança Sim, eles... pobre é... não paga porra nenhuma. É. Entendeu? E é assim, cara. Mas aqui quem, su quem sustenta o futebol australiano é o registro das crianças, desde o sub9 até o sub23. Talvez ah. seja por isso a falta de interesse, então? Não tem interesse, né? Não tem interesse, não tem como, é. não tem, não tem de onde tirar, não tem patrocínio, não tem sponsor, não tem nada. E, e aqui ou tem o pessoal que tira a molecada daqui para fora pelo menos tipo, tem só essa... para você não tem cara você vê os jogadores que foram para fora da Austrália porque outros jogadores de e porque ganhou dinheiro em cima não existe os moleques saem daqui agora tem uma moleque de uma geração tão boa que sai daqui para fazer intercâmbio na Europa pago. Ai, lá, pago não tem nada na Austrália que fala assim fomo com a caravana Pra olhar jogadores jogando, pra ver se fica, se vende, não existe. Então, eu tenho uns três meninos que são fenômenos, que eu dava aula particular, uhum. que foram agora pra Itália e gastaram, que os pais pagam, né? É. Que tem dinheiro aqui, né? Os pais aqui tem muito dinheiro. Pagam pra ir pra Itália jogar, fazer camping, sabe? É assim que, que os caras funcionam uhum. aqui. E lá então... na esperança de alguém olhar Então, e... cara, foi... é, é, é difícil. Então, eu tava dando murro em ponta de faca quando uhum. eu fui treinador, sabe? E... Mas eu falei pro presidente que eu tava saindo Tô deixando um legado E deixei, cara Você pega o time do Redland hoje, só molecada Só molecada Leguano. O pessoal te respeitava? Assim? Muito, muito Tipo, tinha algum, sei lá, algum preconceito por falar assim Ah, o cara é estrangeiro, não sei Pô, o que Pô, você entrou mas, num né? lugar, numa coisa que eu não queria falar Ah, ah então vamos pular vamos Não, vou pular. falar, sabe o que eu vou falar? Que vai ser bom Preconceito uh -huh. Né? Que a galera, às vezes, tem medo de falar sobre isso, mas que tem muito aqui na Austrália. Rola, né? Rola demais, entendeu? Mas não é preconceito só de cor, não. É o preconceito de ser estrangeiro, uhum. entendeu? De você vir de fora. Rola muito. Muito, muito. E eu tô aqui há 15 anos e eu posso falar abertamente uhum. sobre isso, entendeu? E aquele negócio que é esse cara aí querendo tomar uhum. a minha vaga aí, tá ligado? Colégio de mesmo, entendeu? E eu passei por isso em cafeteria, passei por isso em tudo quanto é lugar. Uhum. Entendeu? Já teve gente tentando me fritar dentro de cafeteria porque eu era o cara. Eu era o simpático. Uhum. Eu dava risada. Tá se incomodando porque eu dou risada para todo mundo. Caraca. Teve reunião por causa disso. Ri menos. Que isso? Cara. Que isso? <laughs> Sabe? Ah, tá tomando meu trabalho, meu espaço. Porque antigamente, não sei se agora existe, né? Mas antigamente eles dividiam as sessões de trabalho. Ficava com as mesa T7, uhum. até 7, ia ter mesa 14. 15. Mano, eu fazia a porra <risos> <risos> E teve reunião. Não, não, você tá invadindo o meu espaço. Fica no teu. Eu falei, você não sabe servir direito. Os caras me chamou, depois, sim. É. Pô. Entendeu? Ah, então, até isso teve trauma comigo, uhum. tá ligado? Porque eu sou correria, mano. Eu sou rápido. Uhum. Sou ágil, entendeu? Você acha que o brasileiro é desenrolado aqui na Austrália? A gente é o melhor do mundo. A gente é o melhor do mundo. E aí, porra, vai criar mesmo inveja, vai criar mesmo essas coisas aí. Não existe igual brasileiro, não existe. eu sabe, A o... gente chega e comanda. Porque é nosso, né? Sabe é o, nosso. o Braza, o time do Rafa, lá? Uhum. Ó, pô, foi um de jogo deles, cara. O... Os moleques, os moleques, é, é liso também, né? Os moleques é rápido. Tanta história de, de Rato. jogos nossos, mano. Rato. Rato. Vão... Porra, e os caras começaram tá? o bate-bola aqui e tal. um moleque pegou, deu um, meio que um. Deu um corte, um rolinho. Buff. Meu amigo? porrada, não foi com o meu. Ali começou. É, é, o rugby, é, né? No bagulho. É, é. é. <laughs> Vou contar uma <laughs> história pra vocês. Assim, eu jogava no time português só com brasileiro, uh -huh. né? Que é aqui em Piquemba. O Igor jogou lá comigo, a galera também jogou comigo. E aí, cara, a gente ia jogar em App uh -huh. Ah, Agora vamos falar de preconceito, né? Se é uh -huh. pra falar, tá uh -huh. aberto, vamos falar. Mano, os caras imitavam macaco. É nada. Ou, é, nada? Pergunta aí, o Igor vai falar aí, bem. O, Fala aí, Igor, Igor, eu quero ver. Pelo amor de Deus, macaco. Os caras imitando macaco, falando pra gente voltar pro Brasil, ir Amazonas. Que olha, isso? Olha, era, né? era, era, era desse nível pra baixo. E assim, todo jogo nosso tinha porrada. Rolava Street Fight uhum. no final. Eu tô falando sério, o Murilo já foi banido por sete anos de não jogar futebol na Austrália. Foi mesmo? Que? Mas esse não time. sabe de... a história é metade. Esse time de português. É, mas ganhava tudo, a gente ganhava tudo. Você imaginar a gente ganhava. Nossa, você <laughs> vai ficar muito. Puro. Tudo! Tudo! Cara, na minha escola de inglês. Esse Brasa aí não chega nem na pontinha do dedo midinho do time português. É, velho? Não, não, não chega, pô. É. Ele sabe o que eu tô falando. É. O Brasa sabe o que eu tô falando. É. O, o time português é o time português aqui em Piguemba, é, é só brasileiro. Teve um. É. Eu tive um professor na escola de inglês que ele falou que. É, ele falou assim: você joga um bola? Alguém que joga bola? Aí eu falei, ah, eu jogo ele estadão, é sou do Brasil. Joga assim, né? Joga, né? Eu brinco, né? de sou sitezinho, a gente vai levar uma bolada ali e tal. <laughs> Alex coletando aqui. Aí, aí ele pegou e falou assim, pô. É, se você quiser ir, você pode até ir, aqui já tem dois brasileiros lá. Aí eu falei, tá, mas. Ele, não, é porque só pode ir três. É, o Felipe, o Felipe é o derradeiro aqui eu no falei, futsal. Eu falei, eu falei Felipe, como assim? É. Só pode. Felipe, mano. Aí ele, Veja ele falou, aí. só pode ir três. Falei, não, no três. No... Aqui na Liga a gente joga, não pode ter mais três brasileiros, não, porque. Não pode. É, é. Tipo, por quê? É por regra. Quê? <laughs> por quê? Pai, não é lenda. Né, é, é, é é né, pai? Não tem como, não tem é, como. É muita desvantagem, assim, né? Assim, até no futebol profissional não pode, né? Uhum. Acho que agora na Europa tá um pouquinho mais aberto, mas eles não deixam mais do que cinco, né? Tá. É de... Imagina. Você é, vai montar uma panelinha o, ali O Real Madrid deixou o Vinícius Júnior dois anos no, no time abaixo, porque uhum. não podia, né? Então é. Assim faz sentido. Uhum. Faz sentido. Montar um time só de brasileiro, como o português fez, uhum. não tem graça. Passamos quase sete anos. A gente ganhava com. 30 a 0 20 Caramba. a 0 Caramba! Cara, era só porrada assim, cara. <laughs> era videogame? Era agora? videogame, cara. Murilo Caraca. era astileiro com 50 gols no ano. Caralho, você vai ficar muito pistola, velho. Mas muito pistola. E tipo assim, cara, Murilo, te amo, irmão. Murilo, você joga de mármore Murilo. Tinha que ser profissional, ganhar, ficar milionário. Cara, caro que o Murilo apanhava. Que o Murilo era Todo jogo tinha briga. O, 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 o Igor deve estar tá rindo pra caralho. O, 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 Igor tá, o Igor tá falando aqui, tá falando aqui ó. Cara, todo jogo tinha uma porrada no final por causa do Murilo. Porque o Murilo deu uma caneta e deu um balãozinho no cara. A porrada comia lá. Vai a gente de novo separar a briga do Murilo. E aí vai pra delegacia. Eduardo ficou preso por causa do Murilo. Caraca, ó, velho. O, o Igor falou rindo. aqui, ó. Eu confirmo. O pau quebrava mesmo. Cara, porque assim, a gente, né? A gente tá show. Brasileiro não gosta de só ganhar. Uhum. A gente. Abre dois gozinhos e a... já começa, Nossa, né? Um Ele... bolinha tá ligado? E caraca... o australiano não gosta. É. Eles vão pro pau, da rugby. E aí, time com o jeff switch, mano. É o único lugar que o brasileiro não pode ir. <laughs> é é Beleza, mas aí, e <laughs> o juiz? O ju... Ah, eles ficam do lado de australiano. Fica pro lado do lado Imagina você dar um não, beijo fica. no australiano. Porra! <laughs> ah, o um juiz australiano. <laughs> Aí, legal, aí já era. Aí, aí o sangue estancar. Mano, se eu dou um beijão, cara, eu morria. Se eu beijar o, o, o australiano, cara, eu morria. Eu pensava, não que essas coisas, cara. Que vagabundo. Aí a porrada. Tá Nossa, tiraram que esse cara me traz, mano. mano. Não ia ter nem vermelho. Mano, eu já ter era o tio né? É um beijo com cabeçada, mano. Quando tô... esse cara que me expulsou do Sub-18 do Redland, quando eu era treinador, era o, o juiz que apitava os jogos da brasileirada no português. Porra, mano, era treta. Então, quando ele me expulsou do sub-18 e eu fiquei e me deu quatro cara, tem que colocar isso no Google. Eu tomei quatro jogos de suspensão porque eu entrei no campo para atender um atleta no chão. Uhum. <laughs> tipo, vaza. Cara, não isso cara tem que dar pra tá... história, é. mano. Não tem que estar para história. Você entrou no campo. Se, cara, um massagista do Brasil ou de qualquer lugar no mundo entrou no campo para atender um atleta que tá no chão, vai ser chamado a atenção para não fazer mais. Não, eu fui expulso e tomei quatro jogos por ter feito isso, suspensão. E era o cara que apitava a liga. Ele só, Nossa, uma, ele só queria um pé. Não, ele me conhecia, cara. Eu olhei para a cara dele e falei assim: você não tá fazendo isso. Aí ele falou assim: estou sim. Eu falei, cara, você está fazendo isso por, por causa do passado. Ele vou botar na súmula o que você está falando ah. para mim. Cara, assim, pesado ele falando para mim assim, num bom inglês assim de australiano, ah. mas o cara bravo comigo, e sem eu ter feito absolutamente nada. Um moleque de 18 anos tava no chão, aos berros, gritando: a história é essa, não tem nada mais nem a menos. Eu tomei quatro jogos de expulsão. E era o cara. E cristão, de igreja. Porque a nossa liga era, era Church League. Uhum. E fomos subindo. Porque você começa na Church uhum. League e vai subindo, né? Hoje o, o time português tá na terceira ou segunda divisão uhum. daqui. Que subiu com os brasileiros, né? Mas a gente também cansou, né? Que a gente batia nos caras demais. Por <laughs> que <a gente> <laughs> que tem tudo. bastante ligas? E você até mencionou que, tipo, a, a, a liga que você jogava é melhor que você jogar na liga superior, né? Qual? Que, que parada que é essa daí? É tudo pra fazer dinheiro, pessoal! <laughs> Mano, é o povo da jogando... Austrália, né? Abre emprego, uhum. oportunidade pra caramba. É o único país do mundo. Cara, a Austrália tem mais time de futebol que a Espanha. Que isso? Que doideira, né? Porque em é tudo isso e os caras não conseguem. Ninguém... E não, não ah, conseguem. Que frustração, né? É estranho de ouvir, cara. É ah, esse... estranho de ouvir, cara. Cara, se põe no Google. Primeira coisa que eu vou falar, a Austrália tem mais time de futebol, camisa de futebol, do que a Espanha, que hoje é o segundo melhor campeonato do mundo depois da Premier League. Oh, que doideira, entendeu? Mas é aquele negócio: é que a coisa aqui é tão capitalista, né? É tão dinheiro envolvido, tão material, que perde o amor, perde o paixão. Os caras não têm isso, né? Não tem. Então, você vê. Eu, sou, eu, eu gosto de rugby, tá? Pelo amor de você Deus. Você gosta? Adoro, é mesmo. Aprendeu aqui? Aprendi a gostar aqui. Aprendeu adoro. com a esposa. E aí, não, ela. Cara, você tem uma ideia? Cara, eu tenho, eu tenho umas coisas que, assim. É de Deus, é minha estrela brilha. Eu fiquei amigo dos caras do rugby da Nova Zelândia, dos raca dos lá, dos antigos, né? Uhum. Mumu, é, Tanamanga, os caras ficaram meu amigo. Uhum. E minhas filhas. Quando a gente morava em Porto Sá, tirou fotos, os caras perguntaram por mim e tal, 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 tal. Mas da geração antiga, que ganhava tudo. Essa geração agora é, é Nutella, não ganha nada. <laughs> é. O Raka já não tá nem uma é, o... <laughs> Mas, cara, eu aprendi a gostar de rugby. agora, acho que foi que o Queensland ganhou do New South Wales. Uh -huh. Cara, eu tava igual maluco, eu tava gritando pra caralho, mas, assim, e o nosso time é um time novo, né, Para quem entende de rugby. A gente tava esperando em ganhar daqui a 10 anos, que a gente passou 10 anos ganhando da, da de New South Wales, é. né? Então a gente achou que ia passar 10 anos perdendo também, é. eles ganhando tudo. Mas nós ganhamos por um motivo. Mano, foi a primeira vez que eu vejo um futebol australiano, os caras com sangue no olho. Entrou o pra ganhar. Pra cima. Mano, eles não ganharam porque eles, o time era melhor que os azuis, não. É. Eles ganharam porque os, você viu que os moleques. Focado, velho. Brigando. Mas eu tô aqui há é 15 anos, é a primeira vez que eu vejo isso. Olha isso, cara. Primeira vez que eu vejo Sim. isso. E os caras comentaristas falando a mesma coisa. É a primeira vez que um time ganha por vontade. Porque isso não existe aqui. Caraca. Agora, por que, que não existe isso aqui? Porque é um país que te dá tudo, cara. Sabe? Uhum. Eu tenho um moleque que me mandou, médico, deve estar assistindo a gente também. Levei ele pro São Paulo fazer teste no São Paulo. Que da hora. Chegou lá em Cutia ficou encantado, ficou com aquele negócio do treinador e falou pra mim, puta, que talento esse moleque, maquiaca. Falei, é todo australiano. Ah, ele é oze. Oze, pô, oze. É. E agora ele mandou uma mensagem para mim essa semana, tô pronto pra voltar pro Brasil, tá com 22 anos, uhum. agora já é profissional, né? É. Tô pronto pra voltar pro Brasil. Cara, ele não viu a bola, porque assim, quando você tá no Brasil, o brasileiro pensa que o, o futebol europeu é melhor que o brasileiro, uhum. não é? Vai por mim, não é? Uhum. Agora tem uma coisa diferente do europeu para o brasileiro, eles são educados. Uhum. Hum. O que nós não temos no Brasil é a educação, uhum. entendeu? A nossa educação, às vezes, aí você, vai, aí o jogador brasileiro vai para a Europa, ele tem que fazer o quê primeiro? Se adar? adaptar? adaptar. Tem que Adaptar. Uhum. Porque não tem educação. Uhum. O jogador brasileiro é individualista. O jogador brasileiro pensar nele, não pensa no coletivo, sim, sim. quer fazer um nome, quer marketing, quer não sei o quê. Sim. Isso não existe. Uhum. Na Europa não existe. Mas existe no Brasil. Uhum. Por que, que o Neymar não é o Neymar? Não, não é o Neymar é tempo, porque uhum. ele joga pra caralho. Sei. O cara fala mal do Neymar, que o Neymar joga nada, o cara é um, um doente mental. É. Entendeu? Ele dá resultado. Faz, ele tá. Porra, joga pra caralho. Mas não conseguiu nenhum. Título individual, ganhar título expressivo com a Sim. seleção. Por, por que motivo? Uhum. Será que tá tão explicado? Será que eu, como ex -atleta, qualquer um ex-atleta, qualquer ex-atleta, pode falar? Não, é individual. Individual uhum. não ganha nada, mano. Num esporte coletivo, você não ganha nada. Romário só foi Romário em 94 porque ele começou a. Os caras contaram. Isso. Eu tava assistindo um podcast lá do, do, do Roger, lá, que uhum. é meu irmão, meu parceiro. Os caras falaram assim: caralho. Eu nunca vi o Romário tão obediente na minha vida. Romário obediente. Romário não levar puta pro. Pra concentração. Romário passou um mês santo. Que isso. Ganhou a Copa. Teve que respeitar. Entendeu? Ganhou a Copa. Agora, pega a Copa, a última Copa que o Neymar tava. Cara, disse que tinha de tudo no hotel. Disse que tinha cachorro, gato, papagaio, periquito. Você vai ganhar que Copa que você vai ganhar com isso, cara? É um mês pra tu tá Não focado, foca, meu irmão. Esquece de tudo. Vamos ganhar. Quem que foi? Cara. Esquece de tudo. Vamos ganhar, irmão. Um mês pra dar vida. Porra, depois, mano, leva... Me desculpe aí o pessoal aí. Leva todas as putas, tá? <laughs> é O que você quiser depois, mano. Mas um mês de falar assim, cara, vamos dar alma aqui. Pode olhar. Se você olhar a história, o Brasil que chegou foi o Brasil concentrado. Uhum. 82 não chegou porque não tava concentrado e foi a me o melhor seleção brasileira de todos os tempos. Melhor do que 70, melhor do que. Pe todos! 82 era show. Os caras entravam, dava show. Não ganhamos por quê? Não tinha foco, cara. Uhum. Não tinha foco. Casa Grande tava preocupado com ele. porque que ele não jogava? Que não sei o quê. Vai olhar o documentário do Casa Grande. estou uhum. tô, tô apaixonado pelo Casa Grande. <laughs> tô apaixonado. Uhum. Eu não era apaixonado chamar por ele, é. não. Ele é meio doidão, não, né? Não é que ele de Mas hoje eu entendo, sabe, tudo que ele passou, Sim. essas coisas todas. Mas Brasil, você vai entender depois. Que, é, é, nós somos muito individualistas, uhum. cara. A gente pensa muito na gente. Quando você vem para fora, viver na Austrália, no Japão, é, na Arábia Saudita, que foi os um lugares que eu passei na China, aí você começa a aprender a viver em comunidade. Se hoje, quem tá aqui na Austrália voltar para o Brasil hoje. Cara, uhum. vai odiar o Brasil. É que o Brasil é individualista, cara. Uhum. É todo mundo pensando nele, passando por cima do outro, quer não roubar um do outro, querendo ser melhor um que o uhum. outro. Aqui não, aqui a gente tem que se ajudar. Se não se ajudar, fica pra trás. Tá ligado? Uhum. Se não se ajudar, fica pra trás. Se não der a mãozinha. Se não der a mãozinha, não chega. Esse cara que fala pra você assim: não, eu cheguei sozinho, eu venci sozinho. Não existe. Você vai lá, pega os meninos brasileiros lá que vende a comida brasileira, uhum. foram três caras juntos. O Clebão, que abriu um, um café, foi com. Porque os brasileiros estavam ali ajudando. Uhum. Você só chega. Você quer ver um exemplo? O cara Porra. que abriu esses dias aí, abriu um, um, uma lanchonete aqui. Acho que né? é eu uhum. achei o salado. Pô, a galera da comunidade que foi, filas. Tumultuou cruz, lá. Cruzando a rua. A né? galera bacana, foi dar uma mal põe pro cara da pra hora, sair Agora pra mar. caramba, que velho. Só foi. É fossa, né, cara? Eu fui comer ontem um brasileiro lá. É. Só tinha australiano. Oi. Ah, você foi de semana. É o bom falou, de semana. Só tinha australiano. É. Não, tinha um, não tinha um brasileiro. Era eu e o Igor, que estavam é. comendo, é. e o nosso outro parceiro lá. Nós três de brasileiros, galera toda australiana na fila pegando. Isso é legal, cara. É. Isso é bem bacana, sabe? Isso é bem hum. bacana, sabe? Então, só me, só me faz feliz, sabe? Porque é isso, cara. A gente tem que ser, ser mais isso, sabe? Tá mais junto, sabe? Vamos entrar nessa pergunta? Vamos. Então, vamos. Só, só, só uma última coisa antes. Como que você tá hoje? Você tá de técnico hoje? Não. Tive não. algumas propostas, não uhum. aceitei a proposta, até por causa do Covid. Uhum. Tô pensando em voltar ano que vem, firme e forte. Não tem um time ainda? Não tem um time ainda. Tem propósito, mas não. não, não... Tenho, rejeitei uhum. duas. E já tem um time pro ano que vem, mas uhum. não posso falar ainda. Uhum. Né? Fala no off pra gente. No off Falfundo. <laughs> é, beleza, beleza. Então, não, mano, quando não acontece, ele falou que ia fazer o time no fogo. Você sabe que foi é Aí daqui a pouco aí que o cara manda proposta maior. Vai, não, irmão, não, já é. Mas já tem já umas coisinhas pro, pro, pro ano que vem aí, já pensando pra bater um. Pra atacar fogo. O fogo aqui, aqui na Austrália, assim. Você quer ir pra onde? Uhum. Essa é a pergunta. Você vai ser treinador aqui e vai pra onde? Entendeu? Essa é a pergunta. Uhum. Uhum. O que você que quer pra ir pra onde? Você quer chegar aonde? Você é tá lá na Austrália. Uhum. Esse é o principal, entendeu? Mas vamos que vamos. Bora. Tá, ó. O Márcio Bispo manda aqui, ó. Bom dia, galera. Fala, Moscão. <laughs> um cara, abraço, cara. irmão. Deus lhe abençoe, Clebão. Márcio Bispo. E a Luiz e Maria Luísa Fala, bom dia. Elaine Geber. ou Elaine Geber? Geber. Kleber, você pretende voltar ao Brasil? Você pretende voltar ao Brasil? Caraca. <laughs> Pretendo, cara. <laughs> É isso. Posso falar com você? Eu nunca me senti aqui. É mesmo? É nunca. mesmo. 15 anos. Todo Todo meu coração. O Brasil ainda é sua? Ainda você se sente ainda um pedacinho lá? Cara, tá tudo lá. Tá tudo lá. Meu coração tá lá. Eu não consigo. Eu acordo. Adoro Austrália. A vida é boa. Calor humano. Puta, é, cara, assim, e já tinha plano de voltar, por isso que eu falei pra você, eu tinha uma proposta de ficar aqui como treinador, mas já tô com tudo assim, cabeça, de fazer o passaporte, já tava com tudo ajeitado para agora em setembro, já, e que ir, hum. primeira mão de, também pra <laughs> vocês, primeira mão, falei com o Alessandro do Corinthians, falei com o Juan do Flamengo, Cara... E os caras estão tudo assim, imbuído em me ajudar, imbuído, assim, de me dar a mão mesmo. E, cara, eu tô com esse desejo, sabe, de voltar. Eu acho que eu, eu, eu me doei muito pra Austrália, Sim. né? Café. É. Ah, mas eu esqueci mas, um pouquinho do mas, meu sonho, cara. Mas sabe? igual o Nelson falou, né? A gente é. aqui, a gente vive de ciclos. É! Né? é. Então você, você veio, você completou o seu ciclo? Tá beleza! Bele... Caralho! Volta. Eu não vi esse é. pedaço do Nelson. É. é o ciclo, cara. Cara, você fechou o ciclo. Mas assim, ele... eu não tô fechando as portas. Uhum. Eu acho que assim, eu passei 15 anos da minha vida aqui, né? De, de não me preocupar com passaporte, não me preocupar com visto. Acho que o meu ciclo fechou. Entendeu? É isso. Eu preciso ir ao ele não Brasil. Não quer dizer que ele reabra de novo não, no futuro. Não, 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 é. não quer dizer isso. Assim, a ideia de ter o meu passaporte hoje é de falar assim: não tá bom no Brasil? Não deu certo? Tô vendo, já tem o meu, é. meu. porto seguro. Já tem o meu porto seguro. É entendeu? Já tem o meu, meu porto seguro. Então, eu acho assim: eu vivi o sonho dos meus filhos aqui. Eu vivi o sonho de muitos brasileiros, eu não tô falando de um ou dois, não, hum. de uma cacetada. Né? E eu não tô aqui me gabando, que sustentei, que dei emprego. Uhum. Não, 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 não. Eu vivi mais sonhos de brasileiros aqui do que o meu sonho, uhum. entendeu? De abrir portas, de dar trabalho, de, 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 de chegar junto, de não ter dinheiro para mim, mas pagar meus funcionários, é. sabe? Mas só que. Eu abri mão dos meus sonhos, uhum. né? Com 20 anos, 29 anos, parei de jogar futebol muito, muito cedo, cedo. Mas muito cedo para jogador de futebol. Uhum. Deixei de ser treinador. Fiz minhas licenças. Na minha correria, fui uhum. para Brasil, tirei todas as minhas licenças de treinador. Uhum. E essas coisas não foram em vão, entendeu? E é tipo assim: hoje, o meu melhor amigo, Edmilson, né? Magrelo. Abri um <laughs> time de futebol lá em, em Osasco, uhum. né? CSK em Osasco Brasil e a outra oportunidade que eu tenho também de chegar lá e poder sabe botar todo o entendimento que eu tenho não só Sim. do futebol do meu estudo uhum. eu não concordo com, com, com um jogador de futebol a ah, saiu de ser jogador de futebol e virou treinador cara me mostra um que deu certo aí vamos rápido pensa rápido Rogério Não deu certo. Não deu. Pode crer. Não <laughs> deu <laughs> certo. Apanhou pra caralho. Apanhou pra caralho. Foi pro Flamengo, deu errado. Foi pro Fortaleza. Pensando aqui agora no meio. <laughs> <laughs> caralho, só deu errado. Onde ele foi, só deu errado. Mas agora tá dando certo. Só porque tá dando certo é. agora? Ele retornou pro São Paulo. Depois de ter tomado a primeira sim. passagem, tomou porrada pra sim, caralho. Sim. Ele retornou. Aí ele tem o Muraci, Murici Santana por trás. É, não tá sozinho. Não tá sozinho. Uhum. Uma coisa é você ir sozinho. Não, hoje ele tem o um Muricy por trás. Uhum. Se a gente for fazer uma merda, o time não tá andando. Estão falando é, é, é. do Muricy que ganhou tudo hum. como treinador. Ele não quer mais ser treinador porque ele teve problema de câncer, sim, essas coisas sim. todas. Teve Puxado. problema de coração. Uhum. Mas se ele vê qualquer coisa errada, tu acha que ele vai chamar o Rogério do uhum. lado e falar assim: esse jogador não tá rendendo, o tá te tipo, fudendo. <laughs> <laughs> Óbvio que o cara vai falar, tá ligado? Uhum. Então. Ele tem hoje um suporte, São Paulo, a casa dele. O Rogério ama. Cara, cara tem muito jogador que não gosta do Rogério. Eu amo o Rogério. É. Eu amo o Rogério. O Rogério aprendeu a tocar violão comigo, com o Álvaro, né, em São Paulo. Cara, o Rogério ia pra igreja com a gente, comigo, com o Denilson, com o Dodô, com França. Cara, foi uma geração gostosa, cara. Muita gente falou, pô, tu não jogou, cara, mas curtia pra caralho. É. A gente dava risada pra caralho, a gente imitava o um ratinho. Cadê o Cascai? Cadê o Cascai, meu Era eu Edmilson e França, cara, uhum. sabe? E era uma época boa. Era uma época boa, sabe? Uma época gostosa de São Paulo. Foram três anos em São Paulo. Gostoso. Convivendo com essa rapaziada. Era uma geração que a galera achou que não ia ganhar nada. Ganhamos o Paulista em 98 e puta, tá aí, ó, a safra, Denilson, Fábio Aurélio. É, Fabiano, Edmilson, os caras tu chegar na seleção, pentacampeão e tal, tal, tal. Você tal. tem que trazer esses caras pra cá. É um, um, Pô, cara, um, cara já cara prometi. Como, aí, né? como, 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 como. Quem tava aqui foi o Alivelto. Viveu em Sidney, voltou. Mas é aquele assim: o cara que é do futebol aqui não tá. É. Ih! Olha! a braba! Rapaz, chegou é. pizza! É. Ih! É. <risos> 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 Mulher! É! Pedalha, meu! Pedalha, é meu, velho! Eu velho, eu velho. Eu agora vai, hein? Agora Pô, já vamos, vou meter umas coisas. Aqui, aqui, ó. umas coisas. Vamos embora. Porque o. Eu... Bora, começa eu tô a precisando a de ó. um vinho aí, pô. Ó. Oh. Ô, oh. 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 deixa, deixa eu fazer. Você um... me deixa? Vou fazer que não o Luiz agora. Cadê o Danone, pô? É, me deixa. Cadê o Felicinho? Ó. Deixa eu servir o homem. Deixa eu servir o homem. Eu vou fazer que nem o Marco, um amigo meu, faz assim, ó. Vou te mostrar, vou te falar. Um amigo meu, vou fazer assim, ó. Ah. Cadê, cadê. cadê rapaz? O oh, Marco, ele deve estar assistindo. Se você fala que tá bom, tá bom. Oh, você também, vocês trouxeram umas pérolas aqui, viu? <laughs> Davi! Oh. Caraca, que espera o Paul. O Paul não existe. O Paul, não, pode. Nossa, boa demais, pô é muito, é, cara. muito caralho, bom. caralho, adoro muito bom, o Paul, mano. mano. Adoro oh, o Paul. O Rafael Pond, Pond, o Rafael Fontes é. mete aqui, ó. Time português faliu. Brasil jogou três vezes contra o time ah! português. E ganhou as três. <laughs> uma, boletim, é, é. uma de 5 a 0 ah! <laughs> Fala pra ele que os raízes tinha saído tudo. Ó, ah. <laughs> oh, Murilo lutava, Igor lutava, eu lutava. Ah, os raízes lutavam. <laughs> Pode ter certeza que nenhum dos aí jogou. Esse aí tá falando do ano passado, pô. Ah, esse é. aí deve ter sido do ano passado mesmo. O, o Mirabela mete aqui, ó, esse cara é foda, coração o de Mirabella ouro. É... Uma entrevista é pouco. Fala para ele, ó, o Mirabela. Já falei para você pessoalmente, vou falar aqui. Eu tenho M minha filha chama Mirabela. Eu, meu, ah. E veio do Miladela Aí, ó, é. ah. Mas ele é ah. foda, cara. Esse cara aí, cara, ele é meu ídolo. Vim pra cá o que ele fez. Abrir Brasileiros em Brisbane. É. Cara, esse cara aí é meu ídolo. Ídolo, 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 ídolo. Eu sei que ele adora futebol é. e tudo mais. Mas, cara, esse cara aí tem que tirar o chapéu pra esse cara, mano. Tem que tirar o chapéu. Mas, e eu já falei pra ele que às vezes assim. Você arruma muito inimigo e é muito odiado porque, cara, tu é bom. É. Quando você é bom, você incomoda, cara. Uhum. Você não vai incomodar, sabe, quando você não é bom. Você, quando você é bom, você incomoda. você não é bom, o pessoal nem te olha, nem né? Nem te olha, é. pô, não vai falar de você, cara. É verdade. Mas quando você é bom, incomoda, cara. Incomoda. Uhum. Porra, cara, e eu vou falar uma coisa pra você. De todo meu coração, eu tô feliz de estar aqui hoje. Cara, ah, é, é, um, motor, é, um, é um papo, papo sei, bom, né? Um papo, tipo, Gostoso, aconchegante, cara. né? Cara, eu, eu vou te falar. Oh, essa semana, oh, ser real. Não, essa semana foi. Essa semana porra, que... eu estou porra. feliz, cara. Porra, cara. Vamos, vamos. Só a mais um. A gente, a gente só vamos traz. Dar, um, pô, vamos aqui, vamos dar um saludo. Vamos dar um saludo. Vamos dar um saludo. É isso. Cara, é um. Vou estar aí, vou estar na Bahia. E assim, eu vou pro Brasil. Quando que você vai? Eu devo chegar no Brasil em setembro. Mas só que minha. minha assim, Brasil é louco pra mim. Eu sou andarilho no Brasil, né? Você só, você só vai. Irmão, eu não tenho parada. Uhum. E assim, eu começo em São Paulo, pra você ter uma ideia, eu fico com os meninos de São Paulo. Luciano, meu irmão, Alain, Alessandro, essa galera boa de São Paulo. Emerson. Galera, tudo que jogou comigo no São uhum. Paulo mesmo. Dessa galera que eu tô falando, galera que jogou no Flamengo ou no São Paulo comigo. Uhum. Eu sou os meus amigos. Aí eu vou pro Rio, fico no Rio, do Rio eu vou para Brasília, de Brasília. As, as as loucuras, minhas viagens são loucura. Salvador Aí você vai passar. Desço para Salvador. Tem que ir em Salvador, ah, tá. né? Tem que ir, porque minha terra é natal. Aí desço para Salvador, que eu fico um pouquinho mais, talvez uma semana. Olha o meu pouquinho mais. Uh -huh. Uma semana. <laughs> ah, então essa viagem sua vai ser curta. Não, se irmão, acha? eu não paro. Aí eu não, vou... Não, não, Diga que você faz quanto tempo lá? Uns três meses. Não, essa aí agora vai ser mais longa. Do que é? Que isso? Pô, pai. mas tu vai ter que voltar então com novidade, pai. Não, não sei nem e se eu E você volta, vai né? ter que voltar. <laughs> não sei é. nem se eu volto. E você pai. volta que não é precisa de outro episódio. Mas eu posso é. falar com vocês, é assim, eu, me, a intenção que eu tô indo é pro futebol. Uhum. Então, se der um chute certo, eu não posso garantir é, que eu volto. É, né? é, é, Entendeu? Tá certo. Erra, se errado, você Se der errado. Hum. Então a diferença, se der errado. Aí tem que voltar para aqui. Mas uhum. se der certo, cara, não tem como voltar, uhum. entendeu? Então eu tô indo com essa intenção. Sim. É futebol, não é outra coisa. Uhum. né? Quero abrir um café no Lá, Brasil. Uhum. Uma uhum. cafeteria é. É, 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 o, é o meu segundo ob objetivo, uhum. ter um, um business à parte, que eu não quero nem pisar, só quero abrir uma cafeteria uhum. também no Brasil. Mas uh, tô indo de, de corpo e alma pro Brasil, cara. Que legal. Mas eu primeiro eu viajar, eu, uhum. eu, eu vou para Salvador, passo Maceió, vou para Aracaju, vou para Natal e engraçado assim, quando você, se você me perguntar, mas por que você vai para esses lugares todos? Com todos esses lugares tem jogadores tem que eu joguei. Que fiquei amigo e não fico em hotel nenhum. Fico uhum. na Se eu for pra, pra Maceió, eu fico com o Rodrigo, que jogou comigo no Flamengo. Uhum. Vou ver o Aloysio o Chulapa, uhum. que jogou comigo no Flamengo também. No e assim, vou, o Alex em Aracaju, zagueiro do Bahia, uhum. meu irmão, meu parceiro. O Rodrigo Manduruku, que acabou eu de falar aí. Uhum. Então, fico na casa dos meus amigos, caras E assim. Fico na casa de Milson São uhum. Paulo, fico com o Alessandro. Alessandro, aliás, não, a última vez que eu estive em São Paulo. Alessandro não deixou nem. Ele pegou um apartamento, tirou do bolso dele, pagou um apartamento, filha de uma mãe, uhum. que eu podia ir para um uhum. hotel tranquilo e calmo. Eu ganhei dólar, irmão. É, mas, é... Eu ganhei. <laughs> Aí o que acontece? Alugou um apartamento, me colocou no apartamento lá em São Paulo. E assim, cara, eu vou pro Brasil, passo três, seis meses, mas rodando, uhum. sem parar em lugar nenhum. Mas dessa vez eu vou um pouco mais focado, pra ficar em Rio, São Paulo, até conseguir alguma coisa, assim, uhum. firme mesmo. Uhum. Qualquer coisa, sub-11, sub-12, sub-13, uhum. profissional. E assim, a porta tá muito aberta pra mim, porque meus amigos estão tudo empregado uhum. Então, quando eu falo meus amigos estão tudo empregado Marcão, auxiliar técnico do Fluminense... Sim. Juan é diretor do profissional do, do, do Flamengo. Alessandro é diretor do Corinthians, tá ligado? Uhum. Aí eu tenho um amigo, Michael, que tá hoje envolvido lá em Cuiabá, no time do Cuiabá. Então, cara, minha geração, o Roger tá no Grêmio, né? O Diniz, treinador do, do Fluminense. Então, minha geração é a geração atual uhum. que tá ali, tá ligado? Que tá, tá, tá nativa, entendeu? É, não, não é uma coisa. O, o moleque agora que era o treinador fluminense que foi para pro, pro, a Arábia Saudita e voltou, jogamos junto no remo, entendeu? E aí você fala assim: Clebão, quantos times você jogou? Você não fez é, essa Eu pergunta? tenho que perguntar agora. Então... É, eu joguei em time para caralho. É mesmo? Joguei em time para caralho. Tu joguei, rodou a porra toda lá, velho? Rodei. Cara, minha carreira foi muito engraçada. eu Joguei em Manaus, cara. Nossa. Joguei em Manaus. Você tem ainda ideia de de Rio Negro e São Raimundo, em Manaus. Mas na época boa. Uhum. Não sei se vocês vão lembrar, vocês não viram quando anos eu Tô com Quanto 30, 30, 30 ainda. 30, 30, eu tenho 44. É. Tá, mas eu também tá novo, pai. Não, mas vocês não vão lembrar dessa época. Vocês lembram da época do... Que teve João Avelange? Não, não lembro. 2000, 2000. Né? Não, não lembro. Não teve campeonato brasileiro. oito anos. Teve João Avelange, que o Vasco foi campeão. Uhum. E caiu arquibancada, matou muita ah, gente contra o São Caetano. Não sei eu se você se lembra do, que que eu de... do episódio, episódio. Que o Vasco era patrocinado pelo SBT, todas essas coisas. Então, eu joguei pelo São Raimundo. Chegamos à oitava de final com o São Raimundo, de Manaus. Caramba. Sabe? E nosso time era uma sensação. Nosso treinador era Baulana. E ninguém era conhecido. Uhum. Entendeu? Eu passei dois anos em Manaus, cara. Dois anos em Manaus. Então, oh. joguei, ó. Minha carreira inteira né, pra, pra, pra ficar legal na é. conversa. Então foi Bahia, Flamengo, ó, Botafogo. Uhum. Não posso esquecer, né? Uhum. Aí Botafogo, Flamengo. Passagem bem curta no Botafogo. Uhum. E tipo assim, eu tinha tudo pra ficar no Botafogo que foi o único ano que o Botafogo ganhou o brasileiro. Aí, no, ó. 95, Túlio, Gonçalves. Com um promessa de contrato bom de ficar. Os caras me segurando pela camisa. Não, você tem que ficar Mauro Ney, Paul Você tem que ficar... Eu fui... Caralho, velho, pra é. vingão, né, pai? nome, né? Não tem jeito, velho. Não tem como. Aí eu fui, fui sair pra Holanda, bem ma, ma, imaturo, com 17 anos. Foi bom pela farra. Marcelo Ramos, Ronaldo, Vampeta, Cláudio, é, Fábio Costa Goleiro, quem mais? Duda. Tinha é muito brasileiro na Holanda nessa PSV é o celeiro uhum. de brasileiro. Uhum. E. Voltei pro São Paulo, fiquei três anos no São Paulo, com aquela safra maravilhosa Sim. de São Paulo. Em 2000 fui para Manaus, né? Voltei pro Rio de Janeiro, pro Bangu. Bangu, voltei pro Botafogo. Bom filho, a casa uhum. retorna em 2002. E aí você me pergunta, e caí com o Botafogo em 2002, o brasileiro? Mas, assim, todos os times que caem, você olha o Grêmio ano passado, Sim. olha o time do Grêmio. Você pega o time do Botafogo em 2002, você chora, cara. Uhum. Caímos com um time assim de uhum. Lúcio Bala, Dodô, esquerdinha. Mano, estamos falando de um time mas que o Botafogo tinha, tá ligado? Mas é aquele negócio: valores individuais, você não vai chegar em lugar nenhum. É coletivo que ganha, mano. Uhum. É coletivo que ganha. Saí do Botafogo, fui para a América do Natal. América de Natal, fui para a Arábia Saudita, aí foi dinheiro de verdade. Ah, aí começou. <laughs> aí, história, aí o pai, faz me fala... rir veio. Aí o faz me rir veio. Aí fui para a Arábia Saudita, voltei para o Remo de Belém do Pará, né? Do Remo de Belém do Pará, aí começou o sucesso da Cabofriense. né? Uhum. Foram dois anos chegando em tudo, ganhando tudo. Foi muito bom a Cabo Friense. Uhum. E eu sou rei de Cabo Frio. Ah, é. A hora que eu chegar lá. Tem seu nome lá? Vai. Pô, meu Cabo Frio, uhum. mando. E assim, todo mundo pergunta: que tipo de jogador eu fui? Regular. Eu era muito regular. Uhum. Eu não tinha alto e baixo, né? Não tinha aquele era negócio. Que... Então. Joguei uma mal uma boa. Não, eu era guerreiro, corria pra caralho, batia pra caralho. O um mão de aço, mano, tinha que ter um técnico uhum. do meu lado, né, que eu batia muito, uhum. né? eu gostava de... Eu, batava batava. Força. eu era força, ah. eu jogava sempre com um cara técnico, uhum. Emerson, eram os caras tudo técnico ali do meu lado, né, uhum. botou e o Odivan não deu certo. É. Odivan <laughs> só sabia bater o Odivan tinha que botar no chão, <laughs> Então, mas, minha cara foi legal, eu joguei na América do Rio depois, né. Uhum e vim para aqui, passagem pro time de fora eu tive. Passei na Bulgária, passei na Inglaterra no West Ham, passei na Barcelona, passei no PSV. Tudo passei também. Só faltou, <laughs> só faltou você <laughs> passar em uma seleção que você não passou, do Palmeirinha, pô. Não, ah. eu não gosto nem do Palmeiras. Olha ô o tá falando Puta, que o Palmeiras? É o time aqui? que eu não gosto, que era o é Palmeiras, cara. Que é isso, até me dói se falar isso. Puta, desculpa. Eu e sou... eu vou falar com você e todos os meus parceiros jogaram lá. Júnior Baiano, é. nós, os caras tudo indo lá. Mas, pô, o time que eu não gosto é o Palmeiras, cara. Sabe porque eu não gosto é daquela galera do amendoim? Ah, é. Tem o um pavor daquela galera do amendoim, mano. É a única coisa que eu não gosto. E o time do Palmeiras é bom, tá ligado? Os treinadores são bons. Mas aquela galerinha do amendoim. É chata, chata, mano. Puta merda. É, é... E não morreu, né? <laughs> que é pior, né? <laughs> Ó, vamos aqui então com, a, com, a, com as perguntas. Tem então. uma que se falou de inspiração. E a pizza? ninguém vai comer a pizza agora. É, eu vou é meter isso. Tô, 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 eu tava esperando você puxar o é, bonde. É o quê? Essa pizza aqui é enfeite? Pô, <risos> patrocínio <risos> a boa <porra risos> toda? Não tem que pô, pelo amor de Deus. Né? Patrocínio. Veio de olho nessa pizza. Não, Pizza, Pizza, Pizza Hut pra nós. Que pra que começar. Os caras Moral. Falando em inspiração, ó, você tem algum técnico? O André Ramando aqui, ó. Você, você tem algum técnico que você se inspira para trabalhar? E por quê? Claro Todo mundo fala assim muito bem dele. Uhum. E vou dizer o porquê que eu gosto dele. O melhor treinador que eu tive se chama Abel Braga. Abel Braga. Foi meu treinador do Botafogo, mas vou te dizer o porquê. Além da parte tática, né? Que hoje no Brasil se discute muito da parte tática. Que o Brasil passou umas fases agora que só queria português, né? Uhum. Tudo era português, tudo era português. Que por causa do Jorge Jesus deu certo, uhum. todo mundo queria português. Então nada contra os portugueses. E hoje a safra que tá dando certo no Brasil são os brasileiros, uhum. certo? Diniz, Rogério, Sim. É, é, é Dorival, puta treinador, entendeu? Ah, mas quem são o líder do campeonato são dois portugueses. Uhum. O Palmeiras e o Corinthians estão na liderança. Ainda tem o Mohamed, né, que é outro estrangeiro, que é o terceiro com um o Atlético. Mas eu vou botar meu dinheiro, eu vou voltar aqui pra dizer pra vocês que o campeão brasileiro esse ano é um treinador brasileiro. Qual? É um treinador brasileiro, vai ser é. ou o Diniz uhum. Ou o Dorival, e vocês vão falar assim Caralho, o cara tá Ele tava certo. Não Vai fazer um corte e... Mano, e... Depois ou é... vai ser o Diniz, ou vai ser o Dorival O Rogério não chega Porque Tem muita gente machucada uhum. E o São Paulo é um alto e baixo do uhum. caralho uhum. Não se firma Mas tem muita gente machucada também, então não, não conta Mas Eu tô botando minhas fichas no, no Flamengo no Fluminense é. Tô botando muito minha ficha nesses dois times que vão chegar. Uhum. Vão estar vão lá em cima brigando. Isso aí é certo. Mas eu não tenho nada contra um treinador estrangeiro. Sim. Eu acho assim: tem espaço para todo mundo. Só não pode ficar essa babação. Uhum. Tá ligado? Uhum. Que o Botafogo não tá dando certo por causa dessa babação. Uhum. Entendeu? Aí você tem um treinador lá do Fortaleza. foda que O cara é fera. Uhum. Fera. O time tá lá embaixo. Sim. Entendeu? Mas é porque os caras às vezes babam um ovo que não precisa não babar, precisa. cara. Não precisa, cara. Sabe? Tem espaço para todo mundo. Outro dia perguntaram: e aí, dá para um treinador estrangeiro ser técnico da seleção brasileira? Por que não? Dá. Não tem problema nenhum. Uhum. Entendeu? Agora, preciso jogadores brasileiros abraçarem. É diferente. Uhum. É outra coisa, né? Aí é completamente diferente. Cara, o que ganha título é jogador abraçar o treinador. E uhum. isso o Abel tem de bom. Então, foi o melhor treinador que eu já tive. Porque ele não chegava dentro do vestibular e só dava parte de tática. Uhum. Ele bebia uísque com a gente, cara. Ah, que claro. tá ligado? E isso é legal. Tem muito treinador que às vezes quer ficar separado Separa do atleta, não sei o quê. A reapresentação do Abel Braga contra o Atlético Paranaense. Ganhamos o jogo de 2x0. Esse jogo foi sensacional. Mandei. Eu, eu, eu acho que foi um dos melhores jogos que eu joguei pelo Botafogo. Uhum. Foi Botafogo e Atlético dentro da Baixada. Ganhamos de 2 a 0 Foi a volta do Abel. Uhum. Cara, a apresentação do Abel foi. A gente desceu pra preeleição. E, cara, dentro do restaurante, ele abriu uma garrafa de chivas Jesus, -da -da. Sabe qual vai ser a preeleição hoje? Nós vamos lá dentro, vamos ganhar essa porra! Ah! Cara, foi isso. É isso. Metemos 2x0 dentro do dentro da baixada e com o um Atlético um time timaço lá em cima era segundo então cara às vezes o cara ser parceiro tá junto tá ligado uhum. ser amigo faz diferença, faz diferença mano e o Abelton tá história né? cara o Abelton tá história assim cara que me emociona falar do Abel porque eu perdi uma filha tá ligado é, é... isso isso é uma coisa que que ainda me machuca muito sabe uhum. Perdi minha filha com um ano e meio. Morreu afogada numa banheira. Tava com o avô o avô esqueceu ela no banheira. Aqui, né? Na Nova Zelândia, em 2013. Foi pro casamento ah, da minha cunhada. E eu não tava, eu tava treinando. Eu, eu era treinador do Capálaba uhum. em 2013. E aí minha filha morreu afogada. O Abel. Tem uma história forte. E nós estamos falando do Abel que. Pode comprar o Brasil. É, o Abel tem muito dinheiro. É tá? muito dinheiro. Mas o dinheiro não compra felicidade. Cara, um pai vê um filho se jogar numa janela embaixo, que tem tudo. Tudo! Carro bom. mora em Ipanema. Tudo! Tudo! É o que o Abel convive até hoje. O filho dele se jogou da janela embaixo, cara. tendo Tudo! O que é que explica? O que, é que explica? Uhum. Tudo, do bom e do melhor que você imaginar, cobertura em panema, é, carro, segurança, tudo, tudo. O moleque se jogou da janela embaixo. É complicado, né? Cara, então é uma história assim: a história do Abel é muito forte, cara. A gente, a gente, eu me identifico muito com ele, não só por de filho, mas é um cara que tem um coração, mano, que. Como o Nelson, sabe? Gigante que chora, que tem emoção, sabe? Que é, é aberto para pedir perdão quando erra. Uhum. Cara, eu machuquei muita gente aqui na Austrália, sabe? Mas, às vezes você machuca as pessoas aqui pela vida que você leva, uhum. essa correria que você uhum. leva aqui, sabe? Uhum. Mas só que a gente é humilde para pedir perdão, entendeu? A gente é humilde para chegar e reconhecer nossos erros, entendeu? E para dizer assim, ó. Desculpa, tô num momento ruim, tô num momento mal Isso é legal, você ter essa atitude de homem Reconhecer que você errou, entendeu? Então são essas coisas assim que me marcam muito E, porra, eu agradeço até pela pela pergunta Essa pergunta foi do caralho O Abel, assim, eu já tive vários treinadores bons Assim, na minha vida, sabe? e Mas eu acho que o João Santana me marcou muito Também se eu tivesse que colocar um segundo nome, uhum. o Joel foi um paizão também. Ganhava tudo por ser esse paizão também, uhum. né? E gostava também de trabalhar com menino mais novo. E o Abel era isso, cara. O Abel é... apostava em tudo quanto era zagueiro novo. Ele gostava da gente ser mais novo. Ele gostava de acolher a gente. Essa coisa de pai mesmo, sabe? Uhum. E é o que eu tenho com os meus filhos, com os meus amigos. Eu gosto de acolher as pessoas, de. Tratar bem, na hora de pegar pesado eu pego também, mas sempre pedir desculpa. Uhum. Eu sou esse cara aqui, cara. Eu sou emotivo, uhum. eu sou um cara que gosta de, dessa resenha aqui boa, tá ligado? É uma conversa, é um papo. é Um legal, papo, tá? Né? Sabe, cara? É. é por isso que muita. Eu sei que vocês não querem. A gente às vezes não quer entrar na área da política do Brasil, uhum. mas não é só ter um presidente que não seja o. Não tem um país ser roubado, sabe? Uhum. Eu quero um presidente que dê educação, cara. Sim. Sabe? Eu quero um presidente que. Que saiba falar, uhum. né? Que pode até ser um Covid de merda. Uhum. Que seja uma doença que mate menos que outras doenças. Uhum. Mas que ele seja. seja, seja ele saiba se expressar, uhum. entendeu? Uhum. Ele seja um cara. Ah, mas teve tanto cara que sabe se expressar, roubou o Brasil. Cara, não interessa, uhum. sabe? E isso aí eu, eu não aceito, sabe? Ah, o Lula vai voltar. Não aceito. Tá não bem. aceito. E por mais que a gente evite falar essas coisas, não aceito. Uhum. Cara, é difícil falar pro Brasil que nós temos que botar sangue novo. que uhum. você olha na política, só tem os caras velhos. Né? É as né? Só tem as raposa, né? Por quê? Porque o Brasil não vai mudar. Ah! O, o meu ex-sogro, Anselmo, tem a esperança que o Brasil um dia vai mudar. Eu falei, Anselmo, tu vai morrer. Vai morrer minha geração e o Brasil não vai mudar. Porque tem algumas coisas, eu, eu vi até vocês ontem, entrevistando o Nelson, falando qual a cultura da Austrália. Em uhum. termos de comida, é zero, nenhuma. Uhum. Veja mais, <laughs> porra. Veja mais. Bras, Vou já. te dar uma explicação é, melhor do chips. que a é do Nelson e de vocês uh. ontem que a gente usa pra fazer carne no Brasil comida. É quinoa. É o ah, mesmo. Mas... Melhor explicação pra você. <laughs> Aí, é a ó. mesma coisa, é o mesmo texto. Agora eles usam manteiga aqui. Uhum. Por cima, né? É, tem que ter a manteiga e um pouquinho de vegemagem. Não é muito. é geleia, né? Não, Não é a geleia. mesma coisa que você pegar o o o verdinho lá ah, e meter cara. na ah. boca mano Vai ser o, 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 o filme do carro. Porra, esse sorvete de, de verde aqui é ruim pra cá. Ó, <laughs> oh, agora pra gente já é ser é. aí... E, e encerrando você já. É do já, já, já. Ah, vamos fazer a do Mirabela. Só que o, o André, que tinha perguntado aí, ele manda assim ainda também, ó. Hum. hora que você voltar pro Brasil, junta com o Rogério e salva meu São Paulo, por favor. É um plano meu, sabia? Uh -huh. o, e ele o... tá falando as coisas que eu quero fazer. Uh -huh. O que eu quero fazer é ver o Rogério. E a, e a Rafaela aqui, no salve, Rafa. Manda aqui, ó. Que time que torce? E, cara. Uh -huh. é... É você torce? Eita. É! os Brasil. Eu né? já falei no início. Uh -huh. Quem tava assistindo viu? Sou... Não precisa reforçar. Eu sou flamenguista é doente. Eu nasci flamenguista, mano. Eu mato, morro pelo Flamengo, Ui. mano. Eu sou flamenguista. Tá. Você leu do, do Insta do Mira aqui? Do Mirabela? Mirabela, uh -huh. aham. É, o Mirabella fala: esse cara é foda, coração de ouro. Uma entrevista. Uma entrevista. Ó, o Rodrigo spider manda aqui, ó. Eu, eu falo Rodrigo Spider porque é, eu sei do, que ele do, é o do home spider brand do home né? brand. Uhum. Assim, Clebão, me ensinou a tomar café sem açúcar. Caralho, <laughs> ah. eu, cara, eu transformei a vida de muitos australianos também, <laughs> amigão. não sou fundo só você, não. Cara, e café a... com açúcar não dá, mano. E a Renata da Cliff manda aqui, ó. Renatinha! <laughs> <laughs> eu não sei nem se eu posso falar isso aqui, não. Pode. Saudade da sua irmã Maria Caralho? <risos> <risos> Que sucesso, irmã. Salve! É opcionária, <laughs> pô. E mas, hoje mas tem aí, Maria, eu... caralho, Maria, caralho, é isso mesmo? Caralho, Maria, caralho. É o sobrenome dela? O quê? Eu o quê? acho que ela quis olhar. Você falou da sua irmã, Maria ou caralho? Ou não sei se é O nome o é, que ela que é, é ela? Maria, isso. caralho. Ah, caralho. tá. E é Já. minha irmã. Aí ah, ah. é minha irmã. Ó, essa aí é a única brasileira que acordou às três da manhã pra abrir um café. Tô falando de brasileira hum. mulher. Uhum. Tá? Mulher, uhum. ela não fez isso por um mês, dois meses, Foram três anos fazendo cara, isso. Três não, da mano? manhã, velho, pra abrir o um café. Três da manhã pra abrir um café. Não reclamava, cara, não tinha cansaço, não tinha esse negócio de me dar folga. Era todo dia, tá? Todo Braba. dia. Braba. Braba. Tem, tem que respeitar. Nada? Essa tá. merece. Não, a Maria. Não, essa merece, é. e, ó. A Renata. A Renata? A Renata, é, é, eu é tô falando? Caramba, e eu tô falando é a Renata. Renata. Casou com o australiano, uhum. fui o cupido, olha, óbvio, né? É? Tava lá em Floripa, o cara veio pra mim e perguntou, e aí, a pretinha? Eu falei, mas você tinha namorado, você tava noivo? Terminei por ela. Olha e, aí, isso! A Renata é brava, é tá azul aí com o australiano aí, e, pô. Mas ela sabe que eu sou o cupido. Eu Caramba, liguei, eu botei o cara ali na... Na faixa. internet ali. Ele... É isso. Felicidade, boa. Renata. Sucesso aí, hein? Bom, é. então acho que é isso. Mas tem pessoal que o Maico Gaúcho, lobo. Ah! Tem, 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 o, tem o dom da palavra. O cara é brabo mesmo. Maico Gaúcho, ele que não prega, não É yeah. ele que eu falei que tava lá no Cuiabá, lá. Ah. Ele que não me pregue, yeah. não, que tu vai ver uma coisa quando chegar no Brasil. Ah. Ah. Ai, ele cara. vai ver o lobo. Tem uma aqui, ó. Tem uma boa aqui, ó. Hum. Essa aqui, aqui vem da produção. a pessoa hum. tá ali atrás ali, ó. Aham. Uh -huh. Essa aí acho... manda na porra é, toda. Você acha, você acha que o Brasil leva a Copa esse ano? Não faz assim, essa carinha Você tem que falar na lata. Leva. Ou não leva? Leva, não. Porra, pai. Não, não. leva, não. Quem tá chegando forte? Cara, eu acho que a França chega forte de novo. E, cara, time bom que vai chegar, chega capengando. Cara, o Brasil, quando levou, chegou capengando. Brasil quase não classificou em 94, Nossa. lembre disso. Brasil de 2002, os caras falavam que era o pior time, era é. pereba. Rock é. Júnior era ruim, é. Lúcio era porradeiro, Roberto Carlos tava em final de carreira, Ronaldinho tava parando. Ai, que time que foi, Ronaldo tava parando. Cara, tem uma coisa nesse Brasil que eu não acredito. Se fechar. Até chega. Mas, cara, fala uma com você. Tá muita desorganização lá na é. frente, irmão. Lá atrás eu tô confiando muito. Então, não é nem pelos moleques. Não é pelos moleques. Não moleque. é pelos moleques. É pelo Tite, cara. Uhum. Cara, e assim, os caras que trabalharam com o foi tudo amigo meu, cara. Que trabalhou no Corinthians com ele, cara. Que fala a mesma coisa. Sabe? Uhum. Ele é muito desorganizado em termos de. Ofensivamente, ele é desorganizado uhum. demais. Quem é o ataque do Brasil? Me diz, você. O tu me pegou agora. Quem é o ataque do Brasil? Caralho, se você não sabe quem é o ataque do Brasil, a gente vai ganhar o quê? Não. <laughs> Pronto, tá aí. Tá não explicado. Aí. Cara, tá é é... A gente não sabe quem é o ataque do Brasil. <laughs> Cara, perfeito. Pronto. <laughs> Full stop. Quem é o ataque do Brasil? Não temos. Pronto. Ó. Acabou. Entendeu? Ah, não vou nem puxar aqui. Puxa. Quer que eu puxe? Puxa. Venha, se a gente não sabe quem é o vai ganhar de quem? O cara quer deixar o Hulk no Brasil? O cara quer deixar o Pedro no Brasil? Cara, os dois melhores atacantes do Brasil não vão pra Copa. <laughs> Só rindo, cara. Vai, tá enrolado. <laughs> Só rindo. Os caras que estão fazendo gol no Brasil não vão pra Copa. Quem que faz gol no Brasil mesmo? Ah, o Neymar. Mas o Neymar joga de atacante? Não, é meio-campista. Hum. Ah, nossa esperança vai estar tá toda depositada no Neymar. Ah, não, bota aí, o Vinícius Júnior pra marcar. Aí se quebra o... igual da última vez, lá, por algum motivo, mas acabou o jogo, acabou o time. É o quê? Aí se quebra igual da última vez, lá, lá, Nem o Google achou. <laughs> Nem o Google achou, cara. Como é que pode? Mas, cara, cara obrigado. Cara, muito legal, muito obrigado eu, mesmo. Ficamos muito felizes, eu agradeço. Pô, mais vocês uma são vez. foda, vocês dois são cara, foda. Cara, muito legal. Cara. Eu, eu gostei muito. Ah, eu, tô, eu tenho uma coisa para cobrar de vocês dois. Por ah, favor. Cara, o que eu tive de amigo australiano falando para vocês fazer uma segunda em inglês. Olha Pô. a gente, ó, vou te falar. Cara, eu, ó, eu, não, eu, não te falar. eu já tava no café, os cara que gosta de bola, os cara que gosta de podcast lá, os ela falar assim: "Ó, oh, fala pro teu amigo lá que eu acompanho eles, eles nem sabem". Eu falei: "Jura? Eu acompanho ele, mas só que eu não entendo". Ah, não, não, não so, uh, before we finish i would just want to say thank you um, to anthony that's one was talking about you guys this morning and they say nothing in english that's make it day hard to watch So, we need to make sure uh -huh i know the the time is very short uh -huh. but we need to make sure we have something in portuguese uh -huh. in the end we just give something in english just to say thank you to the australian people because they do like you guys uh, it's crazy they don't know what you guys are talking I, about uh. i have to say thank you so much right yeah um you know yeah, yeah we, we have been thinking about like do some some kind of like subtitles uh -huh. maybe this yeah off, you know, yeah, like yeah that's we, a good we, saying we, yeah we you, you know, we know do what something mean? like so like this or uh -huh. because my friend here right he say i don't know how to speak english but this fella here man this he says does. says come me. on, yeah, come no, on. You, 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 seriously i think so it's a lot of people because you, you guys are amazing oh, i'm yeah, not yeah. say that because i'm here uh -huh. uh, I, I i just think you guys are amazing I, I watched yesterday nelson and i say man it's different here you know what i mean it's just a, when you go to an interview and uh everyone asks you the same question the same thing it's different the way you guys ask question. Oh. that's a great thing that's you know good. what i mean and you guys back around is not a news or uh -huh. nothing like that uh -huh. you guys doing from the heart uh -huh. you know what i mean some people study for that uh -huh. this is a different thing uh -huh. you know what i mean you get at uh, the biggest podcast in brazil it's just all the guys have no experience in uh -huh. in journalism you know, uh -huh. and you guys, including that, uh -huh. you know what I mean. That's the great things, you know. And the biggest podcast in Brazil at the moment is a guys never did nothing with journalism uh -huh. because it's coming from their heart. Yeah, the questions right. from their heart, you know. Uh -huh. You guys don't make the same question uh -huh. all the time. That's uh -huh. a great thing, you yeah. know what I mean? Yeah, yeah. We, We've been trying, like, uh, especially in, like this couple. uh Let's say, like, a couple weeks ago, we have some. We actually have to say this thing to Juliana. She's like, uh she's. Just have like a background uh -huh. so she has been helping us about like few things like a whole improve you know like our questions uh -huh. like you know like the way we we talk and yeah. this is really good as well but yeah that's that's something I want to say if you is a Aussie or or you know like some or, or any nationality and you know like if you feel that you want to talk to us you have you have like some Good experience or not like good history to say. They just to, to... afraid. What he say is to me was he was watching. Mm -hmm. He was wanna put a question, mm -hmm. but he was afraid. And it's very Aussie. Mm -hmm. Aussie is very Anthony. His yeah, Anthony. yeah. He Aussie is very in their side. Uh -huh. They they had to step in your foot. Uh -huh. Oz is respect to your side, you know what I mean? That's Ozzy, you know, your space. Now he was afraid to send the question in English. No, don't be. But that Ozzy, that's Ozzy. That's the things we need to break this, this bridge. You know what I mean? It's my wife right now. She's watching. Of course, she understand. You know, but. They want to be part of it. Yeah, I know. You understand? I and know. I, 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 we just need to have that moment. Oh, that's a great idea. Subtitle. Uh -huh. Subtitle will bring a lot of people to you guys yeah. watch it because you guys have the energy, man. Yeah. You guys... <laughs> well, Seriously, I, be feel, I be feel so free. I yeah. feel so... I feel good, you know? Yeah. I just... Yeah, let's do <laughs> it, baby. Let's do it, Especially baby. when you have like, a good wine, a good <laughs> yeah. beer, you know, I mean, like this. That's yeah. good, man. Yeah, this, this is something that... We were thinking about and Yeah, I think it's my side hesitating a little bit. Yeah, but I think maybe we should give it a try. Yeah, Ma maybe in the future, or maybe, yeah. maybe we need to just to find someone who like really want to give it a lot of, like uh, a, a kick uh, yeah the, and that put? subtitle was the great idea it's a great ever idea. and well, now I you know. have you have a you have a mechanism to do that yeah. even when we talk mm -hmm. the mechanism translates it the, the way time. under the bottle you know what I mean it's nothing we will just pick put an effort to someone right or doing the mimicry uh -huh. what we say yeah, no no yeah, yeah. they have mechanism now what we say is straight away translating the uh -huh. bottle you know what i mean it's look like a little sink you i don't know if you saw that before you talk and they just and give the yeah translator. yeah i know i know no. you know especially the yeah, yeah. yeah, yeah. in, just in and they have the bottle yeah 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 yeah, yeah. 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 Yes, I know. yes i know you say so you guys can just maybe looking for that and i think so those will be loved to watch. Man, do, you, do you know, watch. like something that I have here. That's that's the thing. Like that's the plan that we have. Like we would like to mix it. Like like for example, like some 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 South America people and yeah. then Europe here yeah. and some Asians here. You know, like have like this kind of shot. You know, like mm -hmm. discuss about like can be political, can be like you know, like anything. work like anything. Yeah, yeah, yes. yeah, yeah. I think so. It's just uh, you use the I know uh, we uh, everything we do is to the community. I remember these guys as well want to support you pizza hurts mcdonald's mm -hmm. you yeah. know what i mean and uh whatever i can do or whoever listen to us or watch us right now want to support you guys you know to you guys getting bigger and more bigger and more bigger and get a more sponsor uh -huh. get a more you know it's yeah. more more and more professional more and more developing uh -huh. Man, you guys have everything to be the next Mirabella. Oh, let's <laughs> Yeah, uh, yeah, living for that, man. Yeah. <laughs> don't have another job. <laughs> don't have another. Man, that's that's a great life. Yeah. You know what I mean? It's yeah. just it's a lot of podcast now. Just everyone getting bigger, and you know? I think all the news died now. The podcast is the the, the new thing. You yeah, know I think so. Mean? Yeah, and, and now you guys here, deserve. And, you know? and now here, like no, but here, but like on on podcast, you can know. Much better than people because they change the way you talk. Uh -huh. Like when you go, for example, let's say in the global, right? Yeah. On uh, the Brazilian, Brazilian TV show, let's say. Yeah, yeah. yeah. Brazilian TV. Show. So they have like like they thirty minutes to say, but they have like they know everything what they're gonna say. Yeah. You know. And here, man, you talk like a lot of experience that you have, like with your family, yeah, if your background, you know, like people know much better than you. than when they they they, they when they search on Google or they you know. So yeah, I think that's that awesome. that's a good place to, to, to yeah, have this. because a lot of my cosmos saw my post-it, mm -hmm. you know, will be in podcast tonight, mm -hmm. and they wanna understand what that means. We will talk about my life, talk about my career, mm -hmm. but I say to them this morning, oh, we will be in Portuguese, and they say, oh, that's shame. So I say why, and he say because you guys in Australia, we wanna unless being part of i'll say okay great that's a good point mm -hmm. anyway yeah it's anyway there's something yeah. yes. you guys can just improve yeah, yeah. just just yeah think. it's it's a good hint. it's, it's, a, a, good, good, it's a good hint, team. you know what i mean a good thing more people bring in yes. to, to interact we, with you guys yeah. even better True. you know what i mean we need to consider it yeah. that. all right okay so so, so uh, now uh, excuse me we're gonna say Yep. Now we need to get back to Portuguese. Nós <laughs> estava falando aqui que, né, para tem uma galera que hoje no café até pediu, né, para a gente falar um pouquinho em inglês, né, da, da, da esse break aí um pouquinho. Então a gente estava falando sobre isso e tanto o Denis como... como, o Ale por como estava falando que eles vão botar a tradução embaixo em inglês. E eu achei isso do caralho. Tem que fazer mesmo, porque tá, no, tá aqui, né, cara? Uhum. E aí tem a esposa do, do, do Daniel, Pode crer. que fala inglês, uhum. que acompanha vocês, uhum. né? Então tem muitas esposas, assim, que falam inglês, que acompanham vocês, uhum. que querem interagir mais. E aí vai trazer mais gente também uhum. para acompanhar vocês. Isso uhum. é legal, é, entendeu? É, isso é isso. É cara, vamos. É isso. Eu acho que eu gostei muito do papo e. Vamos que Cara, vamos, agora que, que vamos, bora. vamos continuar conversando Desejo aqui no você off. Você é Corinthians, é? Eu eu, santista, eu não sou nada, pai. eu sou meio que santista. Santista. É. Você gosta de ah, Velha. Ah, é, mas, né? mas, mas antes era bom. Era <laughs> bom. Pelé. Tá bom, era bom muito obrigado vocês que ficaram até aqui, galera. A gente agradece muito. Acho que esse é o um intuito da parada, a gente trazer pessoas aqui pessoas especiais, pessoas, porra, brilhantes, extraordinárias, assim como o Nelson já fala, né, que tipo, fala bem, tem uma história de vida legal, E eu acho que a gente quer trazer isso para a comunidade, não só pra gente, não, a gente não é só a gente que quer conhecer talvez a sua vida, né? É legal. Talvez as pessoas que te conhecem, não te conhecem tanto, igual tanto você assim. falando desse jeito, é né? Verdade. Às vezes a pessoa te passa lá e fala, por legal, ele vende café, o que mais que ele faz? Se é você bonito. assistir aqui, ele vai saber, olha tanto de coisa que você falou. Muito obrigado Tem por... foto pro meu café, é... caralho. É, é. Cara, futebol, você entra no meu café, tá cheio de foto. Legal. Né, ah, Muito legal. obrigado por... Ter cedido seu Ua, tempo, né? Cedido de esse Jorge. tempo aqui, Cês muito tempo, tá legal. A gente tá no restaurante, mas tá aqui com. Eu levei minha família para comer primeiro. Ah, comprou É isso, é, é é, é, Tá certo, comprou mesmo. Porra. O sushizão, meu. filhos. Aí, filho, ó. Primeiro o Sushizão primeiro. Hãde vir pra cá, pai primeiro. É porque já tá cedo também, não né? Esqueci disso. A gente está 5 assim, hum. horas, é isso aí. Pô, muito obrigado. A gente fica por aqui. Não se esqueça de se inscrever e dar um comentário lá. Compartilha também. Obrigado vocês por ficaram até aí e é isso tchau falou é nós valeu beijo tchau